Muito boa noite, torcedor do futebol! Passamos a falar ao vivo da cidade de Barbalha, estádio Inaldão, para o complemento da quinta rodada da Série B do Estadual Cearense. Se enfrentam essa noite Guarani de Juazeiro contra a equipe do Tiradentes. A equipe do Leão do Mercado recebendo o Tigre da Polícia Militar. As duas equipes em busca de subir um pouco mais na tábua de classificação dessa Série B do Estadual Cearense. O time do Guarani de Juazeiro, que no momento é o quinto colocado com 4 pontos ganhos, está justamente à frente da equipe do Tiradentes, que é o sexto colocado e tem 3 pontos. O time do Guarani de Juazeiro, em caso de vitória hoje à noite, pode chegar à segunda colocação, e o time do Tiradentes, em caso de vitória, pode chegar à quarta colocação. Você acompanha aí nas imagens, dá para acompanhar no canto direito da tela, a equipe do Guarani ainda realizando o seu trabalho de aquecimento, o time do Tiradentes já recolhido aos vestiários, daqui a pouquinho retornando para o início dessa partida na cidade de Barbalha. Estamos no mês de março, o mês delas. Tivemos aqui na última sexta-feira, nesse mesmo Inaldão, um jogo válido pela primeira divisão do Campeonato Cearense e uma equipe toda feminina trabalhando nesse jogo. A Patrícia Castro na narração, a Josi Freitas no trabalho de reportagem e a Paula Cardoso como comentarista. E hoje, mantendo essa mudança que a gente está fazendo constante na Série B do Estadual Cearense, trazendo convidados como comentaristas especiais dessa Série B Estadual Cearense nos jogos aqui do Cariri. Eu tenho a honra de trazer ela aqui para a gente, né? Trazer ela para a nossa transmissão, receber aqui o seu boa noite, a sua primeira fala na nossa transmissão desse jogo Guarani e Tiradentes, a Rayana Lucas, ela a primeira mulher a comentar um jogo de futebol aqui no nosso Cariri, no Triângulo Crajubá, e hoje ela faz esse trabalho especial conosco na transmissão da FCF TV contra Guarani de Juazeiro, contra a equipe do Tiradentes. Boa noite, Rayana, seja bem-vinda, parabéns pelo Dia Internacional da Mulher, até porque esse dia deve ser comemorado todo dia. Seja bem-vinda aqui à nossa transmissão da FCF TV. Confronto de duas equipes que querem subir na tabela. O que podemos aguardar desse confronto Guarani de Juazeiro e Tiradentes? Boa noite, bem-vinda aqui à nossa transmissão, Rayana. Muito boa noite, Leandro. Muito boa noite a quem nos acompanha aqui pela FCF TV. Um confronto aí digno de quem quer realmente subir na tabela, quem deseja conquistar aí os 3 pontos e ficar um pouquinho ali mais tranquilo, né? A gente vê o Guarani que joga praticamente em casa. Eu costumo dizer nas transmissões que o Guarani se sente em casa jogando aqui no Inaldão, né? Apesar de ser na cidade de Barbalha, vizinha Barbalha, mas o Guarani sempre se deu bem aqui no Inaldão. Então a gente espera aí que a gente tenha um bom jogo, um bom confronto limpo, né? Dentro aí do que pede as regras do futebol. E a expectativa é de dizer que, para mim, não há favoritos. O Tiradentes também pode surpreender, né? O Tigre da Polícia Militar, assim também como o Leão do Mercado. Agradecer pelo convite, agradecer também pelas felicitações pelo Dia Internacional da Mulher. E colocar um ponto, né? Um ponto em que a gente vê o time feminino do Ceará aí perdendo seu espaço no futebol nacional. A gente ainda tem alguns veículos que estão valorizando a mulher nesse mês de março, dedicado a essa luta por ter mais mulheres incluídas em todos os âmbitos, aí seja futebol, seja construção civil, enfim, os inúmeros campos onde majoritariamente a gente vê homens aí atuando. E eu agradeço o convite e uma excelente transmissão para nós hoje. Beleza, essa é a Rayana Lucas, que vai estar comentando o jogo conosco aqui, Guarani contra a equipe do Tiradentes, cidade de Barbalha, estádio Inaldão. Eu vou chamar o Tony Souza para trazer a sua primeira participação.
destacando o que vem de novidade no time rubro-negro, o que pode pintar de novidade também no time da Polícia Militar, o Tigre da Polícia Militar, o time do Tiradentes. Tony Souza, quais os destaques de Guarani e Tiradentes para essa noite, Tony? Olá, boa noite, Leandro, Rayana, Lucas, amigos e amigas aqui da FCF TV. As duas equipes estão buscando essa vitória. O time do Tiradentes vem de empates, ainda não perdeu na competição, mas também não venceu. Apenas empates, 3 jogos, 3 empates do Tigre da Polícia Militar, que é cheio de jovens talentos, jogadores, pelo menos 9 atletas da categoria de base fazem parte desse time do Tiradentes e que tem como jogador mais experiente o capitão, que é o Thalisson, jogador mais rodado do time, é o mais experiente, uma espécie de líder neste grupo recheado de jovens jogadores. Já o time do Guarani, o time da casa, está tentando engrenar uma sequência de resultados positivos. O Leão do Mercado vem com novidades no time titular, não terá o zagueiro Oséias, o atleta está no departamento médico e, portanto, fora do jogo de hoje. Por outro lado, Dudu Baiano, atleta que fraturou o pé no clássico, no jogo de estreia do Leão do Mercado contra o Icasa, retorna ao time. Será titular, só que não na função de lateral direito. Será um jogador que vai atuar ali como volante, segundo o técnico Alexandre Lima, que acabou mudando bastante o time do Guarani para o jogo desta noite contra o Tiradentes. Leandro. Beleza, tá aí o Tony trazendo informações, atualizações do time do Guarani de Juazeiro e também da equipe do Tiradentes. Os homens da foto, das imagens. E aí, moral? Irmãozinho, boa noite. Boa noite. Tiago. Tiago, Tony Souza, tudo bom, irmãozinho? Depois eu queria ver se você conseguia com alguém. Eu sou do canal. Tem quantos da base? Tem 3. 3. Mas são 9 no total da base. Não tenho essa precisão dos relacionados hoje, não tenho certeza. Mas no titular são 3. Pois não, Leandro. Estamos aqui, inclusive, com o técnico do time. Vou pegar aqui. Tá me ouvindo, Leandro? Ok. Tá me ouvindo, Leandro?
Dando aqui a torcida do time do Tiradentes, o Robson Silva, Dalidari Tiradentes, o Ivan Barroso acompanhando em Carnaubal, na Serra da Ibiapaba, Robson Silva no Rio de Janeiro acompanhando a nossa transmissão, o Ivan Barroso está aqui na torcida pela equipe do Guaraju, o Anderson Silva acompanhando a gente também, Jussiel Lopes, torcedor rubro-negro, o Cícero Metal, boa noite a todos os torcedores, o pessoal ligadinho aqui na FCF TV acompanhando a nossa transmissão. Everton Porto, sou Ceará, mas Tiradentes tem tradição no estadual, foi campeão cearense em um ano com Ceará, Fortaleza e Casa, um título dividido lá na década de 90, e agora o time do Tigre da Polícia Militar segue o seu caminho na segunda divisão, tentando retornar à elite do nosso futebol. O Anderson Silva está acompanhando a gente lá em Solonópolis. O Daniel, fisioterapeuta do Tiradentes, o Carlos Daniel acompanhando a gente. Benedita Souza na torcida pelo Tigre. O César Silva, o Tigre tem que contratar, é o recado que deixa aqui para a equipe do Tiradentes. O torcedor vai mandando a sua mensagem, interagindo conosco, enquanto a gente aguarda a subida das delegações, as duas equipes, o Guarani de Juazeiro e também a equipe do Tiradentes. 19 horas e 58 minutos, o jogo está marcado aí para as 20 horas. A gente está no aguardo das duas equipes, também o quarteto de arbitragem, que tem no comando nessa noite o Antônio Erley Rodrigues Silva. Ele será o árbitro da partida, auxiliado pelo Josivaldo Pereira. O John Lennon Batista Chaves é o auxiliar número 2. E o Wanderson Marques Martins é o quarto árbitro desse confronto. Aí está na tela, você acompanha as duas equipes, o Guarani de Juazeiro e também a equipe do Tiradentes, entrando em campo para todo aquele protocolo de início de partida, toda aquela solenidade da partida sendo iniciada, as duas equipes perfiladas, você pode acompanhar aí a equipe rubro-negra, o time do Guarani com seu tradicional uniforme rubro-negro, o time do Tiradentes vestindo a camisa branca, o calção azul e os meiões também brancos. Aí o momento do fair play, aquele cumprimento inicial antes da partida, momento de amizade no futebol, né, Raiano? Todo mundo se cumprimentando, desejando aquela boa sorte para a partida, mas na verdade um só quer sair vencedor, né? Um só quer chegar na parte de cima da tabela, um só quer ficar cada vez mais próximo de subir a primeira divisão do nosso estado, né, Raiano? É isso, Leandro. A gente vê aí a amistosidade entre os atletas somente nessa hora mesmo que dentro aí, né, quando o árbitro apitar, não vai ter mais aperto de mão, nem olhar ali com bons olhos para o colega ou desejar, né, bom jogo, vai ser mesmo em busca dos 3 pontos. Leão do Mercado conta aí com seu 12º jogador. A gente está aqui ouvindo bem do nosso lado, o torcedor que traz aquela velha batucada para incentivar o time, né? O Leão do Mercado que tem um mando de campo, joga em casa, e aí a gente vê essa batucada do torcedor, e é muito bom ver o torcedor vindo ao estágio acompanhar um jogo de Série B, 8 da noite, numa segunda-feira, né, Leandro? Então, a gente está vendo um bom público, a gente fica feliz de ver o público no estádio. O torcedor está chegando, o torcedor rubro-negro vai chegando aqui a cada minuto no estádio Naldão para acompanhar de perto esse jogo Guarani contra a equipe do Tiradentes. O time do Tiradentes aproveita ainda para fazer um aquecimento ali, enquanto o capitão da equipe, o Talisson, vem aqui para o sorteio, quem começa com a bola, o Mondragão também estava por ali, agora a equipe de arbitragem, aquela última conversa, que tem um ótimo trabalho a equipe de arbitragem para esse confronto Guarani e Tiradentes. A gente fica no aguardo no início da partida. Enquanto isso, passamos mais uma vez pelo nosso chat, o pessoal mandando aqui sua mensagem, o Claudini Feitosa, Célio Costa, o pessoal vai aqui participando conosco. Se inscreve no nosso canal, compartilha a nossa transmissão da FCF TV, até porque futebol cearense é assunto nosso. O pessoal está ligadinho aqui conosco, deixa o seu like, está acompanhando a nossa transmissão, deixa o ok aí, o legal, curtindo essa transmissão da FCF TV, acompanhando mais uma rodada da Série B do estadual cearense. O Jean Martins
acompanhando lá em Baturité, ligadinho aqui na FCF TV. O Ivan Souza mandando um abraço para a nossa equipe, o Tony Souza, que está aqui como repórter na noite de hoje. Daqui a pouquinho vai tentar pegar a palavrinha de alguém ali por baixo. Você acompanha aí na tela mais uma vez a escalação. Time rubro-negro, o time comandado pelo Alexandre Lima e também a escalação do Felipe Soares. Está aí na tela o time do Tigre da Polícia Militar, que encara essa noite o Guarani de Juazeiro. Como a gente falava, o quarto jogo do Guarani aqui na região do Cariri. E confirmando, Werley Rodrigues como árbitro da partida, Josivaldo Pereira, John Leno Batista Chaves e o Wanderson Marques, o quarteto de arbitragem para esse jogo. Essa noite, fechando a quinta rodada do Estadual Cearense Série B. Essa rodada que começou aí no final de semana, tivemos o Pacajus empatando com a equipe do Maranguape 1-1 lá no João Ronaldo. Ontem no Perilão, em Tapipoca, o time da Terra dos Três Climas, o Garoto Travesso, recebeu o time do Icasa, também empatou em 1-1. E o Tirol venceu a equipe do Cariri, jogo realizado lá no Presidente Vargas. 2-1 foi o placar do jogo, favorável à equipe do Tirol. Essa noite, então, aqui, Cidade Barbalha, Estádio Naldão, Guarani de Juazeiro, jogando diante da equipe do Tiradentes. O Guarani pensando na segunda vitória consecutiva, né? Folgou na quarta rodada, venceu a equipe do Pacajus, um jogo válido ainda pela terceira rodada. E a equipe do Tiradentes também pensando em vitória, pensando em conquistar aí sua primeira vitória na competição. Apenas empatou na Série B do Estadual Cearense até aqui o time do Tigre da Polícia Militar. Tudo pronto ali por baixo. O árbitro da partida, o Antônio Werley, confere ali os últimos ajustes. A bola começa com a equipe do Tiradentes, aqui ao lado direito da tela, o Guarani de Juazeiro ao lado esquerdo da sua tela, você pode acompanhar. Tudo pronto, preparado ali por baixo para a gente ter o início da partida. É Série B do Estadual Cearense, é duelo do Leão contra a equipe do Tigre. Duas equipes pensando e tentando chegar à parte de cima da tabela, ficar coladinho ali no Icasa, que tem 10 pontos, é o líder. Pessoal também que vem conquistando já 6 pontos dentro da competição. Primeira fase, tiro rápido, 8 jogos. Pensando sempre em pontuar cada vez mais as equipes nessa disputa de Série B do Estadual Cearense. Momento que é assinalado ali um minuto de silêncio. Daqui a pouquinho o Tony traz a confirmação dessa homenagem póstuma de um minuto de silêncio antes do início da partida. Abraçar o Igor de Carnaubal. Vamos, Leandro. Carlos Eduardo e Davi. Pessoal na torcida pelo time do Tigre. Leandro. Pois não, Tony? Foi um médico da Federação Cearense de Futebol que faleceu, por isso um minuto de homenagem póstuma. Beleza, tem bola rolando no estádio Naldão, começa o jogo. A saída de bola é do time do Tiradentes. Já tenta o lançamento ali na frente, buscando o Hudson. Domina a defesa do Guarani e tenta sair jogando. Na disputa de bola, o Rogerinho. Acabou atingindo o jogador do Guarani, tá ali sentindo, tá no chão. O árbitro mandou o lance seguir. Tenta o Alisson. Agora sim, ele vai lá paralisar. E parece ali o Carlos Eduardo. Acabou sendo atingido na jogada com o Rogerinho. Atingido no rosto, é ele mesmo. Camisa número 2, Carlos Eduardo. Acabou levando a pior nesses primeiros segundos de jogo aqui na Cidade de Barbalha, estádio Naldão. Everton Porto, hoje é Leão versus Tigre, aqui mandando a sua mensagem. Jorginho Souza, hoje tem gol do Renan DJ. Renan tá aqui, titular da equipe do Tiradentes. Thalia Carvalho, manda um abraço para Orlando Alves, meu amado pai, grande torcedor do Guarani de Juazeiro, torcedor rubro-negro também mandando sua mensagem, participando conosco aqui na transmissão da FCF TV. Jogo já reiniciado, o Guarani está com a bola. Léo Santos abre o jogo lá na esquerda com o Foguinho. Domina, já olha para quem tocar, tenta o passe mais à frente. Acabou tocando errado. Chegou cometendo a falta por ali o jogador da equipe do Tiradentes. Sem pressa, o time do Guarani. O Alisson por ali acompanha a cobrança da falta. É o time rubro-negro com a bola, Léo Santos. Tenta o passe buscando o Kaká. Fez o corta-luz, chegou a defesa do Tiradentes cortando. Tenta evitar a saída.
Quem tá na bola é o Paracuru. Acabou se atrapalhando todo. É só lateral para a equipe rubro-negra. Já cobrado. Dudu Baiano volta hoje à equipe titular, Rayana. No primeiro jogo ele fez aquela função de lateral. Já deu para perceber que essa função hoje é do João Vitor. Vai ter mais liberdade. Tá aí buscando a bola o Dudu Baiano. Vem com essa formação diferente o time rubro-negro. Tá aí ele, o Dudu na bola, já fez o passe com o Rogerinho. Volta mais atrás com o Léo Santos. Vai virando o jogo. Aldair. Já deixa com o Foguinho. Trabalha lá pela esquerda. Tentava o passe com o Dudu Caririaçu. Recuperou o Carlos Eduardo. Deixou ali no meio com o Alisson. Já acabou desperdiçando. Rogerinho. Girou bonito, fez o passe para o Léo Santos, bateu torto, mandou para a linha de fundo. FCF TV, futebol cearense, é assunto nosso. Alisson Leite, de São Luís, no Maranhão, na torcida pelo Kaká da equipe do Guarani. Kaká que chegou também para ser esse homem de referência no ataque rubro-negro. O Tiradentes, saindo jogando ali no seu campo de defesa. O passe ali na frente, acabou cortando o time do Guarani. Já recupera. O Iago tentava o passe. Mandou direto para fora. Cobrança para o Thaleson. Olha o Tiradentes chegando, buscando ali a troca de passes rápido. Ainda pressiona. Erisson vai conduzindo pelo meio. Segura um pouco mais. Começa mais atrás com o jogador que é o Ronald. Deixou com Carlos Eduardo. Encara a marcação do Dudu Caririaçu. Melhor para o jogador rubro-negro. Recuperou para o Guarani. Rogerinho. Tentava a tabela com o Iago. Ganha um arremesso manual. Na verdade, está marcando uma falta ali. A chegada mais forte do jogador do Guarani. Está sentindo mais uma vez o Carlos Eduardo. Guarani com mudanças. O time do Tiradentes. Primeiros minutos tentando se soltar, lançando ao ataque. As equipes ainda se estudando, né, Rayana? Pois é, Leandro, que a gente vê um time do Guarani e o time do Tiradentes ali meio tentando se encontrar dentro do jogo, tentando, né, ali posicionar os jogadores de forma, né, que consigam aí fazer alguma jogada ou mesmo algum lançamento. E dá um pouquinho sonolento, mas a gente tem quase 5 minutos de jogo aí, vamos esperar aí para ver como os times se comportam ao longo desse primeiro tempo. Vê se o pessoal se solta, igual a batucada aqui nas arquibancadas. Olha o Tiradentes, se lançando o ataque. Alisson. Faz ali a triangulação, tentava o passe do Thaleson. Buscando o jogo mais na frente, ganhou arremesso manual. Se a gente for falar de números aí, entre os confrontos entre Guarani e Tiradentes, né, a gente tem 24 jogos. 11 vencidos pelo Guarani e Juazeiro, foram 5 empates e 8 vencidos pelo Tiradentes. Leandro. Não, Doni. E a Rayane falando sobre esses números, um destes jogos foi o que a gente chamava aqui da Batalha do Elzy Cabral. Foi o jogo que valeu acesso do time do Guarani em 2009, quando o time lutava para subir a primeira divisão. Naquela ocasião, o Guarani venceu o Tiradentes 1-0 dentro do Elzy Cabral, gol do Bimba. Jogo que o Guarani teve jogador expulso, saíram 3 jogadores machucados. Realmente foi um jogo muito difícil para o time do Guarani, mas o Leão conseguiu, com essa vitória, garantir o acesso à primeira divisão do ano de 2010. Na ocasião, 3 equipes subiam da segunda para a primeira divisão do Campeonato Cearense. São as histórias do futebol cearense envolvendo essas equipes, né, que já figuraram na elite do nosso estadual. Hoje tentam esse retorno à primeira divisão do Campeonato Cearense. 9 postulantes, 2 vagas, campeonato equilibrado, muitos empates, vitórias ali com a diferença mínima. E hoje é um jogo que vale ali a aproximação com a parte de cima da tabela. Trabalha a bola o time do Guarani. João Vitor tabelou ali com o Dudu. Ganhou terreno, tentou passar pelo Thaleson, acabou não conseguindo. Ainda na briga pela disputa da bola, chegou cometendo a falta em cima do Erisson.
Sai reclamando, mas acabou realmente ali tocando o jogador da equipe do Tiradentes. 7 minutos de jogo na Série B do nosso estadual. FCF TV, futebol cearense, assunto nosso para Sal José Lopes, lá em Salgueiro, ligadinho aqui na nossa transmissão, na torcida pelos representantes caririenses. Já está aqui na, dando o palpite dele. Torcida pela subida do Icasa e do Guarani. É o goleiro Wesley. Toca ali pertinho com o Maurício. Vem conduzindo a bola pela canhota. Dá o tapa lá na frente. Quem se movimentava por ali era o Hudson. Sobrou fácil nos braços do Mondragão. Já sai jogando. Foguinho. Deixa com o Rogerinho pelo meio. Tentava o passe no Iago. Recupera o time do Tiradentes. Paracuru. Tocou errado. Chegou o João Vitor, esperto, recuperando para o time do Guarani. Ainda ele protegeu, mas já marcou a falta o Antônio Werley Rodrigues, pé mais alto ali para cima do jogador rubro-negro. É falta favorável à equipe do Guarani de Juazeiro. Chega o Rogerinho. O torcedor já grita aqui na arquibancada. Capricha, Rogerinho. Rogerinho tem sido o homem de referência aí na bola parada do Leão, né, Leandro? Então, o torcedor já bota aí sua confiança na batida do Rogerinho. Apenas um homem na barreira do time do Tiradentes. Vem bola na área do goleiro Wesley. Quem sabe aí o primeiro momento de tentativa de gol no jogo. Rogerinho autorizado, de perna direita. Faz a cobrança aberta ali na área. Subiu o Dudu Baiano, junto com ele a defesa do Tiradentes. Ainda o Guarani, Kaká ajeitou no peito, mas já sobe aqui a bandeira, assinalando o impedimento do atacante rubro-negro. Júnior de Carnaubal na torcida pelo Davi do Tigre. Vem tentando sair ali do campo de defesa a equipe do Tiradentes. Arthur vai lá, dá uma conferida na bola. Já pediu ali para trocar. Já cobrou o Dudu Caririaçu com o Rogerinho. No meio de dois. Volta mais atrás com o Aldair. Tentava o passe buscando o Iago. Deu certo, ainda ele na briga. Levou a melhor jogador rubro-negro. Fez o passe no meio da área. Aí do Guarani. Kaká fez o corta-luz pra ninguém. Parece não ter acreditado na jogada ali o Kaká. Deixou ela passar pensando em ter um companheiro ali próximo. Melhor pra defesa do Tiradentes. Olha o Hudson. Cobra rápido o time do Tiradentes. Thalisson tentou o passe no meio, tocou errado. Recupera. É o Renan DJ para bater de longe, de perna direita. FCF TV, futebol cearense. É assunto nosso. Pedro Pinheiro assistindo na cidade de Exu. A terra do Rei do Baião, Luiz Gonzaga, ligadinho aqui na FCF TV. Tiradentes, Foguinho dá um tapa no meio ali pro Aldair, pressionado, já perdeu. Recupera o Tiradentes com o Erisson. Tenta o passe no meio, Paracuru prende a bola, tenta ali a finta, volta um pouco mais atrás. Ainda o Tiradentes pediu ali um toquinho o Alisson. O árbitro diz que lance normal. Tenta sair o Guarani do seu campo de defesa. É pressionado o Wilker. Chega ali apertando o Rogerinho, jogou para linha de lado, arremesso manual para a equipe do Guarani de Juazeiro. Torcedor rubro-negro segue fazendo barulho aqui nas arquibancadas do estádio Naldão. João Pedro já deixa com João Vitor. Fez o passe no meio, tocou errado, entregou de graça para o jogador que é o Alisson. Tentou ali a tabela. Melhor para o Foguinho. Limpo na bola. Recupera para o Guarani. Dudu Baiano. Já viu a passagem do João Vitor. Vai conduzindo aqui pela direita. Prendeu. Não tem ninguém próximo. Tenta jogar individual. Ainda João Vitor.
Volta com o Dudu. Já viu passando por ali o Rogerinho. Um grandalhão, Maurício chegou ali por baixo e jogou a bola para a linha de lado. E é novo arremesso manual para o time do Guarani de Juazeiro. 12 minutos. O jogo segue equilibrado, hein, Raia? Segue equilibrado, ambas as equipes aí já com, né, algumas proposições ofensivas, né? O time do Guarani aí tentando de fato chegar mais à área do Tiradentes e a torcida fazendo a batucada para cortar os jogadores. Olha o Dudu, tentou ali um toquinho de calcanhar, chegou o Maurício cortando. Ainda tenta o Guarani de cabeça, o Léo Santos, facinho ali para o goleiro Wesley. Sai jogando. Ronaldinho. Kaká tenta pressionar a saída de bola do time do Tiradentes. Maurício tem espaço aqui pela canhota. Tentou o passe. Não teve o domínio ali o Paracuru. Estava sozinho. Acabou deixando a bola passar por baixo do seu pé. Recebeu aquela vaia da arquibancada. Léo Santos. Prende a bola. Segurou bem. Foi tocado por baixo pelo Paracuru. Sofreu a falta. Leandro. Pois não, Tony. São 9 jogadores da categoria de base que estão hoje no time principal da equipe do Tiradentes. 3 são titulares. O goleiro Wesley, o lateral Carlos Eduardo e também o meia aí, o Rodrigo Paracuru. Esses 3 titulares são jogadores oriundos da categoria de base do Tigre da Polícia Militar. Leandro. O Tigre que faz um bom trabalho na categoria de base. Tem até uma escolinha aqui na região do Cariri, o Tigres Cariri. Foi visitado hoje pelo pessoal da diretoria. Trabalho bacana aí, tentando captar atletas em todo o nosso estado. O time do Tiradentes. Evanilda Alves assistindo lá no Distrito Federal, na torcida pelo Alonso. Alonso hoje está como opção no time do Tiradentes. Olha o Guarani chegando. Dudu ajeitou na perna direita. Subiu o João Pedro, cabeceou nas costas do jogador da equipe do Tiradentes. Segue viva. Pediu ali um toque no braço. O árbitro disse que foi lance normal. Tenta sair do campo de defesa do time do Tiradentes. Vai pressionando o Guarani ali, o Tiradentes, no seu campo de defesa. Não temos VAR, né, Leandro? Então não tem como conferir se realmente foi intencional ou não. Quando a reclamação é mais assintosa, a gente vê que realmente o pessoal está discordando da arbitragem. O pessoal deu aquele grito, chiou, o árbitro mandou seguir, o pessoal aceitou normalmente. Segue a bola aqui, já é tiro de meta para a equipe do Tiradentes. Pessoal em Morada Nova acompanhando aqui a RFCF TV. Ana Lívia, vamos Tigre! Cobrar por ali o jogador Ronald, mandou voltar o árbitro. Você falando de Morada Nova, Leandro, Morada Nova que já teve time de futebol profissional, já disputou a terceira divisão do Campeonato Cearense, tinha inclusive parentes do Mazinho Loyola, que foi ídolo do Fortaleza, que participava, mas infelizmente não está mais como anteriormente, né, o time da cidade de Morada Nova, que tem um estádio e uma torcida também muito apaixonada por futebol lá em Morada Nova. Série C já com o edital aberto. Se as equipes pensarem aí em voltar, né, para a atividade, Morada Nova, Quixadá, o pessoal pergunta muito como está a equipe do Quixadá, Esporte Limoeiro, Calouros, Terrimar, que estão tentando fazer esse trabalho lá na nossa capital de retornar à atividade. Aracati, que já foi campeão. Isso. É Jardim, que Jardim, já chegou a ter bom momento aqui da região. Né? O Crato vai jogar, já confirmou que joga. Azulão da Princesa. Enquanto isso, vem o time rubro-negro do Baiano, faz a tabelinha, abriu bem aqui na direita com o João Vitor, evitou a saída, já olhou para a área, caprichou, fez o cruzamento, chega Maurício cortando por baixo. Dudu Caririaçu, tentava ali o passe melhor para o jogador, que era o Alisson. Deixa a bola com o Wilke, olha o Tiradentes, saindo no contra-ataque, lançamento na área. Apareceu o João Vitor para cortar. Tenta ainda complementar. Subiu bem de cabeça, afastou ali o perigo. Dudu Baiano deu um toquinho, acabou tocando ali na mão do jogador Wilker, na visão do árbitro. Estava bem próximo ao lance.
assinalou a falta para a equipe rubro-negra. É um jogo que mostra mais uma vez o equilíbrio dessa segunda divisão, né, Raia? Pois é, no início da temporada eu dizia que a Série B ia ser um campeonato bem difícil e realmente está se mostrando isso, Leandro. A gente vê um equilíbrio aí, principalmente ali na tabela, quando a gente vai ver as pontuações, né? Então, todos têm chance ali, inclusive Guarani hoje, de chegar ao G4 e o Tiradentes também de chegar ali bem pertinho. Abraçar o pessoal em Condado, na Paraíba, ligadinho conosco, os paraibanos, pernambucanos, cearenses, ligadinhos na FCF TV. Futebol cearense é assunto nosso. Dudu Caririaçu tocou com o Rogerinho. Vai conduzindo pelo meio, pediu a falta. Limpo na bola, recupera o time do Tiradentes. Sai jogando com o Erisson. Tenta o passe ali na frente com o Hudson. Já olhou para a grande área, tentava o cruzamento, jogou em cima do João Vitor. Pessoal da equipe do Cebolão, do Exu, ligadinho aqui com a gente. Marconi Sávio, que saudades do meu Guarani de 98. Torcedor rubro-negro, saudosista, as boas equipes já formadas pelo time do Leão. Olha o Tiradentes chegando, cruzamento na área, rasteirinho. João Pedro chega para cortar. Cede ali um arremesso manual para o time do Tigre. Já cobrado. Está na bola o Erisson. Na marcação dele o João Vitor. Vira o jogo. Lá na direita tem espaço, liberdade, o Carlos Eduardo. Tocou mal. Deu chutão ali no adversário do Caririaçu para ficar com rebote. A bola veio aqui nos braços do goleiro Mondragão, experiente goleiro Mondragão da equipe rubro-negra. Olha o Guarani, Dudu Baiano na disputa, corpo a corpo. Aí foi nítido, ele deixou o pezinho ali por baixo, acabou derrubando o Maurício, o atleta Dudu Baiano da equipe rubro-negra. Francisca Vieira, em Juazeiro do Norte, acompanhando a nossa transmissão. Vamos, Leão. Antônio Neto em Caririaçu, a terra do Dudu. Pessoal na Serra de São Pedro. Falando em serra, né? A gente lembrando aqui das equipes que já figuraram no futebol profissional. Lembrar do São Benedito. Tinha aqui uma mensagem também lembrando do Trairi, o Trairiense. Equipe que chegou à elite no nosso futebol. O Crateus Alto também. Santo. Grandes times que já figuraram aí na elite. Disputaram essa Série B. E momentaneamente estão inativos. Chegou mais forte o jogador rubro-negro ali. Era o Iago. Acabou atingindo o Maurício, o zagueirão da equipe do Tiradentes. 20 minutos. 20 minutos jogados. Nenhuma finalização até aqui, né? Nenhuma finalização, Leandro. Isso me lembrou um pouco, né, a estreia do Guarani contra o Icasa, que a gente viu ali aos 90 minutos, poucas proposições ofensivas, né, de ambos os times, mas ali o Guarani foi mais ainda, né, pouco ofensivo, porque não teve nenhum chute ao gol naquela partida onde o Icasa venceu por 1-0. E aqui a gente está vendo isso, 20 minutos a gente esperava que ao longo aí do primeiro tempo a gente pudesse ver, né, as equipes mais acordadas, tentando, buscando ali o gol, mas a gente pouco falou ali o nome dos goleiros durante esse primeiro tempo. Vem tentando, Guarani com o Kaká na disputa de bola. Ainda o Iago chegou ali atingindo o jogador da equipe do Tiradentes, chegou cometendo a falta. Iago, que é novidade no time rubro-negro essa noite, olha só, acertou apenas a perna do jogador da equipe do Tiradentes, o atleta rubro-negro. Leandro. Pois não, Tony. E aí você falando aí junto com a Rayane, né, sobre a questão de não ter o contato, não falar em goleiros, vem repercutindo muito, né, a boa partida que fez o goleiro do Nova Iguaçu ontem, o Fabrício. E esse Fabrício passou pelo time do Guarani, ele veio para o futebol cearense, trazido pelo técnico Bagé, ainda na primeira divisão do Campeonato Cearense 2010. E ele defendeu o time do Guarani, fez um baita campeonato cearense, depois foi contratado pelo Icasa para a Série B do Brasileiro aquele ano, mas sem o mesmo destaque no Verdão, como houve no rubro-negro juazeirense, hoje goleiro do Nova Iguaçu. Pegou muito ontem na semifinal do Carioca, Nova Iguaçu, que pintou aí como a novidade da temporada no futebol carioca, se deu bem também na Copa do Brasil, goleou no primeiro jogo,
cara agora, se não me engano, Internacional. Tem um jogo difícil, duas pedreiras pela frente. E ele, quando chegou aqui, estava 8 meses sem jogar. E aí, o Neto Santana, que era o preparador de goleiros, e o Ari Matea Silva, que era o preparador físico do time do Guarani, fizeram um trabalho especial e acabaram recuperando um jogador que teve grande destaque. Olha o Leão chegando, o Rogerinho invadiu a grande área por baixo na bola para cortar, apareceu o Ronald. Vai tentando o time rubro-negro. Tentando ter um volume de jogo, tentando deixar o Tiradentes no seu campo de defesa. Mas a finalização, fundamento pouco utilizado até aqui na partida. Dudu. Já cobra com o Dudu Baiano. Dudu Cariri Açô ainda na disputa. Ele e o Wilker. Já está marcada a falta do seu homônimo, o Dudu Baiano, para cima do Carlos Eduardo. Carlos Eduardo está procurado nesse início de jogo, viu? E todas ele está ali no chão, ó. Está aí sentindo mais uma vez o lateral da equipe do Tigre da Polícia Militar. Quarta vez aí que a gente vê ele levando a pior, né, Leandro? Já vai lá o Wesley. Sem pressa, ajeita ali a bola. Procurando um local para realizar a cobrança da falta favorável ao time do Tiradentes. Subiu o Léo Santos. Dudu, num toquinho, deixou numa boa ali o Rogerinho. Preferiu prender a bola, já recompõe ali a defesa do time do Tiradentes. Rogerinho, volta o jogo. Trabalha com o Aldair. Aldair já abriu com o João Vitor. Tem espaço aqui na direita. Já olhou para a grande área, faz o cruzamento. O Maurício subiu para cortar. Agora o João Vitor foi infantil no lance. Bola saindo para a linha de fundo, ia ganhar o lateral. Chegou tocando ali as costas do Arisson. Mais uma falta para o Tiradentes, já cobrado. Talisson. Caindo lá pela direita. Corta para o meio. Passa pelo Iago. Abriu bem aqui na canhota. Arisson. Traz para a perna boa, a perna direita. Pediu a falta. Limpo na bola, recupera o Guarani. Léo Santos. Tenta o lançamento, buscando o Dudu Cariri Açu. Levou a melhor, Dudu. Engata a quinta marcha. Já olhou para a área, Dudu. Faz o cruzamento. Forte demais. Não acompanhou ali o Kaká. Melhor para o Maurício. Está jogando. Apareceu o Dudu Baiano. Roubando a bola para o time do Guarani. Cruzamento na área. Quicou de cabeça. Recua bem ali o Carlos Eduardo. Tranquiliza a vida da defesa do time do Tiradentes. Everton Porto. Leandro, tem alguma informação se o Campo Grande, o Campusca, vai jogar a terceira divisão esse ano? Campusca não é mais equipe profissional, né, Rainer? Vai seguir com seu trabalho de base, cedeu a sua vaga para a equipe Toacopiara, uma nova equipe que está surgindo aqui na nossa região Centro-Sul, um trabalho de investimentos, se eu não me engano, bielorrussos, né? Pensando grande, com a equipe Toacopiara, que vai assumir essa vaga do time do Campo Grande. O Campo Grande que revelou alguns atletas aqui na nossa região, né, Leandro? E aí acabou cedendo essa vaga para a Copiara, que está aí com grandes investimentos e a intenção realmente é de revolucionar agora o futebol no interior. Ivan Fotógrafo, de Itapiúna, o tio do Wilker, acompanhando aqui a FCF TV na torcida pelo time do Tiradentes. Leandro, o Copiara só deve jogar profissional 2025, a informação Isso. que a gente tem. É que eles têm que jogar as divisões de base este ano, inclusive já estão inscritos, sub-15, sub-17, e aí 2025 é que eles começam a atuar no profissional, jogando pela terceira divisão. Tem uma construção bacana de um complexo começando a ser executada lá na cidade de Acopiara. Vem com um pensamento grande o time do Acopiara. Por aqui vem o Tiradentes, olha o Mondragão. Foguinho preferiu jogar a bola para a linha de lado. Já recompõe o time do Guarani, ali a sua defesa. Cobre o lateral Tiradentes. Carlos Eduardo toca no meio com o Talisson. Vai conduzindo, tem espaço, vai experimentar de longe. Talisson Mondragão! Essa foi no susto. Abriu o peito ali o arqueiro rubro-negro. Deixou a bola bater. Você acompanha o replay do lance? Ó, de longe, quase meio campo. Bateu o Talisson de perna canhota, que colha lá o Mondragão. De peito, a defesa do arqueiro rubro-negro.
Primeira finalização do jogo, Rayana. Primeira finalização e muito estranha essa defesa do Mondragão, né? Realmente o torcedor aqui do Guarani está aqui do nosso lado. Perguntou o que é isso, meu goleiro? Então deixou aí, né, uma defesa meio que estranha, mas acabou dando certo ali. Foi completada ali a defesa com a zaga do Guarani. Roberto Moraes, parabenizando aqui a nossa transmissão. Deixa o seu like, tá ligadinho aqui conosco. Segunda-feira de futebol, 20h. Pessoal ligadinho conosco, interagindo aqui no chat da FCF TV. Futebol cearense é assunto nosso. Compartilha a nossa transmissão. Se não é inscrito, seja bem-vindo. Se inscreva aqui no nosso canal. Acompanha a Série B do Estadual Cearense. Complemento da quinta rodada. Guarani de Juazeiro recebendo a equipe do Tiradentes. Sofreu a falta ali o Rogerinho. Foguinho. Deixa a bola com o João Pedro. Devolve com o Foguinho. Aciona o Rogerinho. Tabela com o Aldair. Volta tudo com o Foguinho. Mondragão. Abre aqui com o João Pedro. Aos poucos, o Tiradentes vai saindo do seu campo de defesa, tentando pressionar a saída de bola do time rubro-negro. Léo Santos. Tabela com o Aldair. Já recebeu de volta. Faz o passe ali no Foguinho. Abre na canhota com o Dudu Caririaçu. O Santos, olha o vacilo. Recuperou o time do Tiradentes. Hudson ajeitou de perna, canhota, bateu. Tá na rede. Gol! Do Tiradentes! Enquanto tocava a bola o time do Guarani, o Tigre foi esperto, pressionou, apertou, recuperou a posse da bola. A bola sobrou, me pareceu, para o Hudson, camisa de número 9. Olha só, apertou a marcação, ajeitou, viu o Mondragão adiantado e deu tapinha para fazer o primeiro. Hudson, camisa 9, abre o placar aqui no estádio Naldão, fazendo o primeiro da equipe do Tigre da Polícia Militar. Agora no estádio Naldão, o time do Tiradentes tem um, Guarani não tem nada, Rayana Lucas. Que vacilo, né, Leandro? O Tiradentes vinha ali realmente pressionando, apertando o Guarani, evitando que essa bola saísse ali da zona de defesa do Guarani, né? Querendo ali chegar até o gol do Leão do Mercado, pressionou, conseguiu de um vacilo ali, aproveitou, viu o goleiro, levantou a cabeça e fez o gol. E aí abre o placar aqui no Inaldão e a torcida fazendo barulho aí para ver se o Guarani também consegue acordar aí nessa partida e quem sabe empatar antes de terminar o primeiro tempo. E um golaço na categoria, ele deu tapinha de perna canhota para fazer o primeiro. Time do Guarani tocando bola, valorizando essa posse de bola, mas sem objetividade, bola de lado, bola para trás. O Tiradentes foi esperto, pressionou e marcou o primeiro. E o time do Tiradentes atento, né? Observando o Mondragão sempre adiantado, jogando ali bem próximo aos seus zagueiros. Olha só, onde está o goleiro Mondragão? A meia lua ali da sua grande área. A gente viu aí também o Tiradentes no início da partida bem desorganizado taticamente, mas agora parece que já conseguiu se organizar bem e ali já está nessa, né, de se organizar bem, conseguiu pressionar bem o Guarani e aproveitar uma oportunidade de ouro que foi esse vacilo da defesa. É um time que recua, né? Quando vem o Guarani pressionando, um time que baixa suas linhas, fica postado no campo de defesa, mas viu o Guarani dando bobeira lá atrás, se lançou o ataque, chega ao primeiro gol. 31 minutos do primeiro tempo, sai na frente o time do Tiradentes. Terceiro gol da equipe do Tiradentes na competição. O gol do Hudson, dando essa vitória momentânea ao time do Tigre. Tem falta o Guarani de Juazeiro. Ali na bola o Dudu Caririaçu para bater de perna canhota, por ali também o Rogerinho.
autorizado. Vem bola na área do Wesley. Bola no segundo pau, toquinho de cabeça direto para a linha de fundo. FCF TV, futebol cearense é assunto nosso. Um pouco objetivo, né, Leandro? Guarani, a gente viu aí nesse lance, os jogadores ficaram pedindo para essa bola ser jogada mais ali no segundo pau, para que pudesse alguém cabecear ou quem sabe chutar ou sobrasse, né? Mas aí o jogador acabou optando por cabecear ali no primeiro pau e acabou a bola indo para a linha de fundo. Então fica aí esse Guarani sem objetivo agora, 32 minutos, quase 33. E aí a gente vê esse Guarani um pouco passivo, né? Sem muita objetividade. E quem gosta do jogo é o Tiradentes. Vem mais uma vez para o ataque. Tá com a posse da bola o Erisson. Tentava ali o lançamento. Ganha um arremesso manual. O time do Tiradentes que agora tem uma tranquilidade maior dentro do jogo, né? Segurava ali atrás. Se posicionava numa boa. Agora tem 1-0 na vantagem. Dá um pouco mais de tranquilidade ao time do Tigre. No chuveirinho, na intermediária do Guarani. Mais uma vez o Erisson. Tenta ele no meio de dois. Chega cortando o João Vitor. Dudu Baiano. Observa ali para quem tocar. Aciona no meio o Rogerinho. Não teve o domínio. Melhor para o Carlos Eduardo. Agora o árbitro Antônio Werley paralisa ali o jogo. Fica um jogador do Tiradentes sentindo. É o autor do gol, o Hudson. O lance anterior foi tocado. Está ali no chão o atacante do time do Tiradentes. Leandro. Hoje não, Tony. O Hudson é um jogador de apenas 23 anos de idade. Passou pela base da Portuguesa lá do Rio de Janeiro. Ainda tem passagens pelo Juventus e também pelo São Gonçalo, ambos lá do Rio de Janeiro. E esse ano foi contratado para a equipe do Tiradentes, jovem atacante de apenas 23 anos de idade, Leandro. Tá aí o Tony trazendo informações da beira de campo, acompanhando ali por baixo a movimentação de Tiradentes e Guarani de Juazeiro. Aperta ali o Kaká. Olha como está mais tranquilo agora o Tiradentes. Tocando a bola de pé em pé, chegando bem no ataque. Hudson, mais uma vez ele. Volta um pouco mais atrás com o Paracuru. Thalisson, olha o lançamento na área. Chegava por ali o Wilker. Só protegeu com o corpo do Cariri. Só deixou a bola sair. É tiro de meta para a equipe rubro-negra. E o Tiradentes, que mesmo não chegando tanto, né, Rainha? Teve aí duas sinalizações. Primeiro momento ali que o Mondragão fez aquela defesa com o peito, dando o rebote. E na segunda oportunidade o Hudson foi bem preciso e marcou o gol. E segue pressionando. Vem mais uma vez o time do Tiradentes. O Renan DJ deixa a bola com o Paracuru. Pediu a falta. Pediu ali a posse de bola para o time do Tiradentes. O árbitro está marcando o arremesso manual para a equipe do Tiradentes. É, Leandro, como você vinha falando, a gente vê aí o Tiradentes realmente, né, se apropriando ali do que veio a proposição de levar os três pontos para casa. E aí a gente vê agora ele se organizando muito ali, ofensivamente, né, tentando buscar agora o segundo gol diante do Guarani. Dudu Baiano vai conduzindo, saindo ali do campo de defesa. Tentava o passe com o João Vitor. Antes dele, o Maurício. Ainda o Tiradentes, olha só, de longe mais uma. Era o Wilker que tentava por ali. E é um time que está finalizando de longe. Você está tumultuado à frente da meta do Guarani. O pessoal vai arriscando de fora da área. Tentando ali de todas as formas, Leandro. Se não está dando certo ali essas enfiadas de bola, jogar pela lateral ou até mesmo ali dentro da área, a intenção agora é chutar de fora e aproveitar toda e qualquer oportunidade. E o Tiradentes aí tem sido mais ofensivo que o Guarani. O Guarani ainda não entrou para o jogo, parece que ficou no vestiário. E a gente ouve aquela frase, né? Agora o Guarani vai ter que se lançar o ataque, mas quem está atacando é o Tiradentes. Está gostando do jogo. Abre lá na direita, Carlos Eduardo. Tentou o passe no meio, buscava o Alisson. Não teve o domínio, recupera o Dudu Caririaçu. Trabalha com o Rogerinho. Tentava a inversão de jogada com o João Vitor. Ainda ele, evitou a saída. Está sozinho aqui pela direita. Agora sim vai passando o Dudu Baiano, buscando a linha de fundo. Prende a bola, jogou ali em cima do Thalisson. Ganha o tiro esquinado da equipe do Guarani de Juazeiro.
bola o Rogerinho, sempre ele na cobrança da bola parada. Já dá aquela olhada para a grande área. O João Pedro já está por lá, do Baiano, o Foguinho também. Autorizar a cobrança. A bola lá no segundo pau, sobrou no Foguinho de perna direita. Espirrou o taco o Foguinho. Gera o contra-ataque para a equipe do Tiradentes. Erisson limpou bem para cima do Iago. Foi tocado por baixo e o Rogerinho chegou chutando a bola para longe. O pessoal chega para aquela conversa. Não precisa disso, Rogerinho. Tá lá sentindo até o atleta do time do Tiradentes. Valorizando também, né? Tá ganhando o jogo, tá saindo pro contra-ataque. É aquela, né, Leandro? Deixa eu cair aqui um pouquinho, aproveitar, dar uma descansada, beber uma água, até os companheiros que estão ali do lado também. Aquela uma paradazinha marota, uma valorizada marota pra poder ajudar ali a acalmar um pouquinho os ânimos. Pra receber água santa, água que cura todas as contusões. Exatamente. Olha lá o Erisson. Dudu tenta apressar ali a saída do jogador do Tiradentes. O certo é que tem mais uma falta a equipe do Tigre. Tá na bola o Thalisson, o capitão da equipe do Tigre da Polícia Militar. Quatro homens ali no ataque do time do Tiradentes. Autorizada a cobrança. Ele prefere a bola aqui na canhota. Era o Hudson na disputa com o Dudu Baiano. Melhor para o jogador do Guarani. Olha o Kaká. Foi tocado. Chegou ali mais forte o Ronald. Matou o contra-ataque rubro-negro. Fez a falta em cima do camisa 9 da equipe do Guarani de Juazeiro. Ana Paula Cordeiro. Guarani sentiu o gol. Mandando aqui sua mensagem. James, boa noite. O atacante Kaká é um excelente jogador. Está um pouco sumido na partida, né? A bola também não está chegando no camisa 9. A gente pensa logo em ser aquele homem de referência no ataque. Mas essa bola não chega ali no camisa 9 rubro-negro. Quem sabe agora? Cobrança de falta. Subiu de cabeça, seguiu vivo, bateu para fora. Era o João Pedro que aparecia por ali. Olha só o replay do lance. Subiu de cabeça, a bola seguiu viva, ele pegou de perna direita, mandando sobre a meta do goleiro Wesley. Já temos aí o chute ao gol do Guarani, né, Leandro? 39 minutos, primeira finalização do Guarani em direção à meta do goleiro Wesley. Sai tocando bola o time do Tiradentes. Tocou errado. Rogerinho. Olha o Rogerinho, esperto. No meio de dois, foi tocado por baixo. O pessoal na arquibancada pediu pênalti. O Arthur mandou seguir. Vem o Tiradentes. Já recupera o Guarani com o João Vitor. Deixou com o Léo Santos. Recomeça com o João Pedro. Olha só o replay do lance, o Rogerinho. Ó. A defesa ficou cochilando, ele apareceu na velocidade. Duvidoso. No mínimo duvidoso. Muito duvidoso, Leandro. Ao nosso ver aqui pelo, né, pelo ângulo da câmera, a gente vê que parece que ele deu uma pequena escorregadinha ali. A impressão é que ele deu uma pisada no pé do zagueiro do Tiradentes. Acabou escorregando ali. Olha só. É, foi isso mesmo. A impressão que eu tive aqui de baixo é que ele escorregou. Ele quis puxar a bola e deu uma escorregada. Foi a impressão que eu tive. Inclusive, alguns torcedores ficaram na bronca, queria que ele tivesse chutado logo aqui, mas muita gente reclamando, pedindo pênalti, mas eu tive a impressão de um escorregão do Rogerinho. Tony, a gente vendo aqui o replay, dá pra ver que ele dá uma escorregada e em seguida pisa ali no pé do atleta do Tiradentes. O torcedor ficou pedindo pênalti, o torcedor rubro-negro quer logo o gol do empate ainda na primeira etapa. Tava sair a equipe do Tiradentes. Tá vendo essa turminha de colete aí, ó? É o pessoal do Tigres Cariri. A garotada
faz parte aí das categorias de base do Tiradentes aqui na nossa região. Torcedor mirim do time do Tiradentes comparecendo aqui no estádio Naldão. Aqui do lado das cabines, batucada rubro-negra. Dentro daquela energia também para o time do Guarani de Juazeiro. 42 minutos do primeiro tempo. Vai vencendo o Tiradentes, gol do Hudson. Olha o Tássio. Consegue sair ainda ali o time do Tiradentes. Carlos Eduardo deixou a bola com o jogador que era o Alisson. Ainda o Tiradentes. João Pedro dá o chutão ali de trás. Segue pressionando o Tiradentes. Foguinho. Tentava o passe no Dudu Cariri. A sua mandou direto para fora. Como tem errado, né, Leandro? O Guarani aí nessas saídas, essas tentativas de emplacar o contra-ataque. E o Tiradentes vem aproveitando aí esses erros pontuais do Guarani. Verdade. Olha só, pressiona o time do Tiradentes. Hudson consegue levar numa boa ali pelo lado direito. Vai na linha de fundo, faz o cruzamento. Alisson, houve o desvio. É tiro esquinado pertencente à equipe do Tiradentes. E sem pressa nenhuma, o pessoal vai chegando ali na área. Vai lá o Renan DJ para fazer a cobrança. Vagarosamente pega a bola por ali. Sem pressa nenhuma, vai vencendo o jogo o time do Tiradentes. O Diego já diz aqui, se o Guarani perder esse jogo pro Tiradentes, esquece o acesso. Torcedor tá na bronca aqui no chat. Olha o Tiradentes chegando, bola na área, subiu o Mondragão. Subiu estranho, deu um soco ali, colocando a bola pra linha de fundo. O que é que tá acontecendo com o Mondragão hoje, hein, Leandro? Olha só. Desceu sem granada ali pela a direção da bola. Voltou e deu tapinha colocando a bola para escanteio. É novo escanteio para a equipe do Tiradentes. Cruzamento na área, no segundo pau. Maurício na briga contra o jogador do Guarani. Bola resvalou no zagueirão da equipe rubro-negra. É mais um escanteio. Terceiro seguido para a equipe do Tiradentes. Vai gastando tempo, vai ocupando o ataque, vai mandando a bola ali na área do time do Guarani. Thalisson, tá lá na bola, se aproxima no lance o Erisson. Vem bola na área do Mondragão, se movimenta o Ronald. Autorizada a cobrança, bateu fechadinho no primeiro pau, chegou o Kaká para cortar, jogando a bola para a linha de lado. 3 minutos. Mais 3, vamos até os 48. Vai tentando o Tiradentes. Tem 3 minutos o time do Guarani para buscar um empate ainda nessa primeira etapa. Mas segue pressionado. Olha o Wilke. Abre lá na direita. Fez o cruzamento ali, o Thalisson nos braços do Mondragão. Agora é hora da velocidade. Rogerinho tem espaço aqui pela direita. Tá sozinho. Ultrapassa a linha divisória. Já chega o ataque. Se movimenta ali o João Vitor. Recebeu. Já olhou para a área, João Vitor. Encara a marcação. Pensou a jogada. Pensou a mesma jogada do jogador do Tiradentes, que estava à sua frente. Só protegeu, cavou a falta e recebeu. Aquela situação que a gente fala, né, Raimundo? De um... tomada de decisão mais precisa do time rubro-negro para chegar à meta do goleiro Wesley, não está conseguindo nesse primeiro tempo. Falta de sintonia, né, Leandro? O Rogerinho ali pegou essa bola, deu velocidade ali, não conseguiu acompanhar. O jogador de Tiradentes obviamente dá valorizada ali no lance para ganhar tempo, a gente já está nos acréscimos, né? 40, quase 46,5, aí a gente tem o Tiradentes seguindo vencendo com 1-0. Último confronto entre as equipes, né, foi em 2022. E aí o Tiradentes venceu por 1-0 o time do Guarani. Mesmo placar que a gente tem agora nesse finalzinho do primeiro tempo. Essa é a Rayana Lucas, primeira comentarista de futebol aqui na nossa região, participando conosco nessa transmissão de hoje. Guarani Tiradentes. Tiradentes vai levando a melhor. O Guarani quer o empate ainda no primeiro tempo. Lulu Baiano. Toca no meio. Por ali o Iago. Aciona o Kaká lá pela canhota.
Encara a marcação do Carlos Eduardo. Ainda Kaká. Chegou tocando por baixo o jogador do Tiradentes. Ganhou o lateral o time rubro-negro. Dudu Cariri assou na bola. Lançamento na área, para ninguém. Ainda Dudu. Começa com o Foguinho. Aí o torcedor fica na branca. O time tinha uma jogada lá no ataque. Começa tudo aqui atrás. Vem tentando aqui pela direita, João Vitor. Começa de novo com o João Pedro. E olha o Tiradentes, aquela postura. Vai acompanhando de longe e vai se lançando o ataque. Aproveitando os erros do time do Guarani. Como agora. Quando recebe ali o Erisson. No momento que aponta o centro de campo, o Antônio Erley Rodrigues. É fim de papo nessa primeira etapa aqui no estádio Naldão. Vai vencendo o time do Tiradentes. Um golaço do Hudson. Percebeu ali o jogador Mondragão adiantado. O time do Tiradentes pressionou, roubou a bola. E mandou para o fundo das redes, marcando o primeiro do time do Tigre aqui no estádio Naldão. Leandro. Pois não, Tony. Aqui ao lado do Hudson, autor do gol, que está dando a vitória parcial para o Tigre da Polícia Militar. Como foi aquele lance? Explica aí. Você viu o Mondragão um pouco adiantado, arriscou ou filtou? Explica um pouquinho aqui para gente. Primeiramente, agradecer a Deus pelo gol. É, já estava observando já o jogo todo, ele estava sempre bem adiantado. Graças a Deus ali o Didi conseguiu antecipar e fui feliz na batida. E aí, segundo tempo para manter esse resultado positivo para o Tigre? É, a intenção é fazer mais gol, né? E sair daqui dos três pontos. Muito obrigado, parabéns pelo gol. Hudson, camisa 9, autor do gol do Tiradentes, Leandro. Aí o Tony conversando com o autor do gol que vai dando essa vitória momentânea à equipe do Tiradentes. As equipes já vão aí te dirigindo aos vestiários. Vê se você consegue a fala de alguém aí do time rubro-negro, Tony. Pra gente ouvir também os atletas da equipe do Guarani de Juazeiro. Leandro. Vão deixando o campo aí com essa derrota momentânea de 1-0. Pois não, Tony? Aqui ao lado do Kakalov, atacante do time do Guarani. O que é que tá acontecendo com o time do Guarani? Parece sentir o gol, o time não tá conseguindo finalizar, Kaká. Boa pergunta, né? Parece que a gente não veio pro jogo. Estamos olhando a equipe do Tiradentes jogar, tocar a bola no meio de campo. Nossa equipe muito espaçada, sem marcação por dentro. A equipe deles está armando um esquema para sair jogando. No nosso formato está complicado de marcar a saída de bola deles. A gente tem que recuar um pouco para fechar as linhas, porque se a gente ficar dando bote lá em cima na saída de bola, eles vão sair, quebra a nossa primeira linha, consequentemente eles conseguem jogar no meio de campo. Mas aí tudo a gente viu dentro de campo. Tenho certeza que o professor Alexandre também conseguiu enxergar essas coisas. Agora vamos ver o que ele tem para nos falar, para corrigir, para que a gente volte com uma postura diferente para o segundo tempo. Porque se continuar assim, a gente sai daqui com um prejuízo grande. E não é esse o nosso objetivo. A gente tem que pontuar, né, e tem que concentrar agora e consertar agora as nossas falhas para que a gente consiga empatar e consequentemente virar. Okay, obrigado aí, o Kaká. Atacante do time do Guarani, fez a leitura de campo, quando encerrar a carreira, ou pode ser técnico de futebol, quem sabe comentarista, né? Pelo menos leitura tática ele sabe fazer, viu, Leandro? Verdade, o Kaká, camisa de número 9, o último atleta rubro-negro a descer aqui aos vestiários. Torcedor rubro-negro ainda na bronca aqui com a arbitragem, aquele lance do Rogerinho. A impressão que nos deu a primeiro momento que o atleta escorregou, mas a gente tem essa possibilidade de analisar, de ver se foi tocado realmente o camisa 10 da equipe do Guarani de Juazeiro. O que interessa, na verdade, é que o Guarani vai para o intervalo com essa derrota momentânea. Eu aproveito para passar a bola para ela, a nossa querida convidada de hoje, a Rayana Lucas, para analisar esse primeiro tempo de 1 para a equipe do Tiradentes, 0 para a equipe do Guarani de Juazeiro. Rayana. Leandro, a gente viu o Leão do Mercado, né, o Guarani, chegando aí no início da partida, meio que estudando o adversário, assim também como o Tiradentes fez, né? E o Tiradentes foi mais esperto, aproveitou todas as oportunidades. A gente está vendo aí, né, os chutes ao gol do time do Tiradentes, aquela defesa meio estranha que assustou um pouquinho o torcedor do Leão do Mercado. E aí a gente vê também outras proporções, o vacilo ali da defesa, e aí
jogador do Tiradentes aproveitou a oportunidade, viu ali Mondragão um pouquinho adiantado e só mandou para o gol, marcando aí esse golaço, né, de letra ali do Tiradentes e levando aí para um intervalo, né, 1-0 em cima do Guarani de Juazeiro. E o que a gente percebe é um Guarani muito desorganizado taticamente, ali dentro da linha de campo, perdendo muita bola, errando muito passe também, né, ficando estranho até para o Mondragão, que costumeiramente a gente vê o time sendo ali o destaque, né, fazendo boas defesas. Dando a segurança à defesa. Dando a segurança à defesa, sendo aquele homem ali realmente que chama na responsabilidade, como a gente costuma dizer. Mas o Tiradentes, que não tem nada a ver com isso, Leandro, aproveitou todas as oportunidades. E aí a gente vê essas proposições dos times não chutarem tanto ao gol. A gente viu ali aos 39 minutos, se não me engano, né? Não estou com o meu 39. Bloquinho ali para anotar, mas estou aqui ciente ali dos minutos em que o Guarani fez ali o seu primeiro chute ao gol, mostrando, né, um Guarani muito sem pouca vontade, né, sem pouca ofensividade ali diante do Tiradentes. E aí fica nessa, né? Eu estava comentando durante a transmissão que o último confronto entre Tiradentes e Guarani de Juazeiro em 2022, também pela segunda divisão na Série B, né, o Tiradentes ali levou a melhor, vencendo o Guaraju por 1-0. E agora, no intervalo, o Alexandre deve dar aquele puxão de orelha nos jogadores. Quem sabe ali vir para o segundo tempo com algumas mudanças na equipe. Não sei como deve pensar taticamente ali para organizar esse time, né, para que ele consiga ali não sofrer mais com toda essa pressão que o Tiradentes fez ali no finalzinho do jogo. Ali depois dos 35 minutos a gente viu ele mesmo muito para cima, né, evitando que o Guarani conseguisse sair ali da sua zona de defesa. E aí o Tiradentes obviamente vai pro vestiário com a proposição de realmente ou segurar esse placar ou ampliar ainda mais e levar esses 3 pontos para casa. 3 pontos importantíssimos para ambas as equipes, né? O Guarani, se vencer aí essa partida, quem sabe a gente tem uma virada ali no segundo tempo, pode conseguir chegar ali mais próximo da zona de classificação. Já o Tiradentes sai ali, está um pouquinho mais abaixo do Guarani, dá uma respirada melhor e vai em busca ali nos próximos jogos de, quem sabe, né, tentar, né, almejar ali essas primeiras colocações da tabela, que é o que importa. Todo mundo quer ali ficar em primeiro e segundo lugar e já ir ali para a próxima etapa e deixar os outros ali se virarem nas próximas, vou dizer, com as próximas vagas. E a gente sabe, né, que são 9 times na Série B, apenas um vai cair, né, nessa edição de 2024, porque o Guarani de Sobral não está participando da competição. Então a gente tem aí essa característica da Série B de 2024. Tá aí a fala da Rayana Lucas, né? A gente aproveita para lembrar que essa vitória do Tiradentes, ele está subindo na tabela, está chegando aí à 4ª colocação, passando justamente os representantes caririenses, Cariri e Guarani de Juazeiro. O Cariri também tem 6 pontos, o Tiradentes está chegando a 6, os dois ficam igualados no número de vitória, mas o saldo do Guarani é 0. E o Tiradentes, com essa vitória, está chegando a um saldo positivo de 1 gol e, dessa forma, ocupa momentaneamente a 4ª colocação. E Casa é líder com 10 pontos, o Itapipoca está na 2ª colocação com 7, o Tirol, que venceu o Cariri, fica na 3ª posição com 6 pontos. O Tirol, que reforçou, né, seu elenco, trouxe aí alguns jogadores da equipe do Iguatu, jogadores que marcaram os gols, né, contra a equipe do Cariri. Cariri cai para 5º lugar, fica atrás do Tiradentes, e o Guarani desce para 6ª colocação. Maranguape fica em 7º com 3 pontos, Pacajus 8º também com 3 pontos, e o Pacatuba é o lanterninha do momento, apenas 2 pontos na competição, o time do Pacatuba. A gente passa mais uma vez no nosso chat. Eu vi uma mensagem aqui, Raina, dizendo que você era craque do jogo até aqui. Tô acompanhando aqui também, Leandro, as pessoal mensagens. Vai deixando as suas mensagens, o pessoal na bronca com o Guarani. O pessoal também pedindo aqui o Arlonso na equipe do Tiradentes. Se inscreva no nosso canal, acompanha a nossa transmissão, deixa aqui o seu like. Temos aqui 504 likes. Após esse primeiro tempo de jogo, 2 pessoas nos acompanhando nesse momento. Compartilhe, participe conosco, deixe seu like, interaja aqui no nosso chat. E você que quer ficar ligadinho aqui nas informações das equipes caririenses, só você
acompanhar através do replay.tv.br as informações atualizadas de casa, de Guarani, de Cariri, o futebol do interior do nosso estado. Você tem toda essa repercussão aqui no replay.tv.br, parceiro da FCF nessa Série B do Estadual Cearense, também o canal Replay com Tony Souza. Olha aqui, Alice Matos, Kaká vai fazer 2 gols no segundo tempo. O pessoal vai aqui deixando sua mensagem. Yuri, explica o regulamento, pelo amor de Deus. Bom, a Série B é da seguinte maneira, né? Os dois primeiros colocados avançam diretamente às semifinais. Do terceiro ao sexto se enfrentam ali numa etapa que a gente vai denominar de quartas de final. Os dois melhores vão para essa semifinal, jogo mata-mata, e quem avançar a semifinal conquista essa vaga para a elite do nosso futebol estadual cearense, e ambos também farão a final da Série B cearense. O último colocado será rebaixado para a terceira divisão, 9 equipes, né? O Guarani acabou desistindo da disputa, já é considerado aí o primeiro rebaixado. Nesse momento, o Pacatuba estaria sendo rebaixado pelos pontos conquistados até aqui. A gente já vê ali o arqueiro Mondragão voltando a campo. Leandro. Pois não, Tony. Estão no aquecimento Eriquim, camisa 13, João Paulo, 16 e Raulisson, 17. Que inclusive foi autor do gol, né, da vitória do Guarani na última partida. O Raulisson estava estreando naquela ocasião juntamente com o Kaká. Então, Raulisson, João Paulo e o Eriquim são 3 jogadores que estão no aquecimento. Pelo que parece, devem entrar agora no início do segundo tempo. Pois é, o Eriquim entrou sempre muito bem ali no segundo tempo, né? Em outras transmissões da nossa co-irmã ali, na Rádio São João, a gente comentava sobre isso durante as transmissões, porque do Eriquim não ser titular, né, nas partidas do Guarani. É uma opção do Alexandre, a gente entende isso, mas a gente fica ali com a pulga atrás da orelha, porque não optar pelo Eriquim logo começando ali como titular. Ele entra sempre muito bem, consegue ali, né, dar um pouco de velocidade, organizar muito ali o meio de campo e ser bem propositivo também ofensivamente. Então, eu acredito que o cenário, obviamente, agora contra o Tirense deva mudar com a entrada do Eriquim, Leandro, mas o que a gente vê é essa demora em se fazer as substituições no Guarani. A gente não entende o porquê do Alexandre demora esperar tanto, né, para fazer essas mudanças no Leão do Mercado nos jogos que a gente tem acompanhado. E o Tiradentes, né, provavelmente volte aí também sem muitas mudanças no time, ou se vier será ali algo por questões físicas ou, enfim, opção mesmo do treinador. Mas o Guarani precisa dessas mudanças para voltar agora para o segundo tempo, né? E quem sabe aí empatar ou virar essa partida. O Tiradentes vai vir ainda com mais vontade de fazer esse segundo gol, com mais vontade de levar esses 3 pontos para casa. Porque como a gente estava comentando sobre o regulamento, que o torcedor, né, fica ali meio confuso de como entender, mas a intenção de todos os times é estar ali entre a primeira e a segunda colocação. O G4, obviamente, importa, mas o G2 ali é o que vai garantir ali os times irem direto para a semifinal. A gente aproveita para passar aqui a relação, né, dos suplentes de cada equipe. O Alexandre Lima tem como opção o Juca, goleiro, está retornando depois de cumprir suspensão pela expulsão contra o Cariri, né, acabou gerando tumultozinho, foi expulso, cumpriu a suspensão, está voltando hoje o Juca. Tem o Eriquim, João Vitor, o Victor, o João Paulo, Raulisson, Felipe Carvalho, Caio e Jonathan. São essas as opções do técnico Alexandre Lima. Já o Felipe Soares tem aqui no banco o Ramon, Gabriel, o Emerson, o Vitor, o Diel, Davi, Eric Sobral, Alonso e Gustavo. São essas as opções do técnico da equipe do Tigre da Polícia Militar. Estão ali batendo bola, se acompanha aqui no cantinho da tela, canto esquerdo da tela, o pessoal batendo bola, o time do Tiradentes. O Guarani vai voltando a campo, e a gente lembra que amanhã aqui nesse mesmo Inaldão tem jogo válido pelo quadrangular da permanência. As equipes que estão na briga para não jogarem a Série B em 2025. Amanhã tem Barbalha e Caucaia aqui no estádio Naldão. É um campeonato que... uma parte do campeonato, né, que tá bem atrativa, pois os times querem se livrar do rebaixamento e está valendo uma vaguinha aí na Série D do Brasileirão. Barbalha, Caucaia, Horizonte
e também a equipe do Atlético Cearense nessa briga para quem vai permanecer na elite do nosso futebol e também quem garante essa vaguinha na Série D do Campeonato Brasileiro. E é bom ficar bem posicionado também, né, Raiano? Porque vai que sobe alguém. Maracanã, Iguatu, o próprio Atlético, vai que alguém consegue subir. Você está ali na oitava colocação também e herda essa vaga na Série D do Brasileiro do próximo ano. É preciso estar atento, Leandro. Então, as equipes vêm aí realmente buscando nessa Série A. É um presente para quem está ali nesse quadrangular do decesso, né? Ou quadrangular da morte, como muitos chamam. É, mas é uma oportunidade única de já ir, né? E quem sabe ir para o Brasileirão da Série D. É, além de ter essa oportunidade, é também uma chance do time permanecer na elite do futebol cearense. Aí a gente tem o Barbalha, que luta para permanecer, assim como lutou, infelizmente, o ano passado, né? Escapou ali nas últimas, né? Permanecendo na Série A. Aí vem lutando novamente esse ano, nessa busca, né, pela permanência na Série A. Muda, vamos então às confirmações. Aí o Tony vai trazer essa atualização. Quem entra, quem sai, quem vai mexer nesse intervalo de jogo, Tony? O Leão do Mercado, o negócio não tá bom, a torcida na bronca e a comissão técnica muda. Saindo aí o camisa 5, Léo Santos, o 7, Aldair Alagoano e o 8, o Iago Chagas. Portanto, sai Léo Santos, Aldair Alagoano e o Iago Chagas. Para a entrada do 13, Eriquim, lateral direito. Do 16, João Paulo, meio campista. E do 17, Raulisson, atacante. Então entrando Eriquim com a 13, lateral direito. Entrando João Paulo, 16, meio campista. E o 17, Raulisson, atacante. As substituições no Leão do Mercado, Leandro. Vem aí então com três mudanças, aí no time rubro-negro. O time começou já com a dobra pelo lado direito com o João Vitor e o Dudu Baiano. Agora lança o Eriquim também. Será que vai jogar invertido? O que está pensando o Alexandre Lima com essa mudança no time do Guarani de Juazeiro? Curiosa para ver como o Alexandre, né, fez essa configuração para o Leão do Mercado. O Eriquim ali, né, pode entrar com mais vontade, jogando com o Rogerinho. Isso aconteceu em outros jogos, contra o Cariri também. A gente viu essa colocação, né, aquela dupla dinâmica entre Eriquim e Rogerinho. Então ali a gente... Vamos ver como o Alexandre conversou com os jogadores, como vai ficar esse Guarani agora, taticamente, para o segundo tempo. Tudo pronto, o time do Tiradentes já em campo. O Antônio Werley confere ali os últimos ajustes, faz aquela contagem dos atletas. O time do Guarani todo pronto também para o reinício da partida. Tá ali na bola o Kaká, Rogerinho já está até do lado do Tiradentes, olha só. Torcedor do Guarani está aqui já nas arquibancadas também, tenso, querendo a virada do time rubro-negro. Torcedor do Tigre da Polícia Militar está insatisfeito com essa vitória momentânea. Querendo mais gol nesse segundo tempo. Confere ali o seu relógio. Dá aquela olhadinha no cronômetro. O Antônio Werley autoriza, tem bola rolando aqui no estádio Naldão, começa o segundo tempo. O Guarani já começa tocando errado ali a posse da bola. Chegou apertando o João Paulo. Lá atrás o João Pedro. Deixa aqui de lado com o Foguinho. Tá aí na tela as confirmações, os atletas que saíram pelo time rubro-negro. As três caras novas nesse segundo tempo no time do Leão. João Vitor tentou o passe longo. Melhor pro Tiradentes. Ali no meio tem espaço o Alisson. Olha a liberdade para bater de longe, direto para a linha de fundo. FCF TV. Futebol cearense é assunto nosso. Mais uma vez, ó, teve espaço, ajeitou na perna direita o Alisson. Acabou batendo longe da meta do Mondragão. Já cobra, sai jogando. João Pedro já tenta essa postura mais ofensiva. Tiradentes pressionando a saída de bola. Foguinho deixa aqui com o Dudu Caririaçu. Faz o passe buscando o Rogerinho. Pediu a posse da bola pro time do Tiradentes, mas é lateral pro time do Leão. Dudu Baiano faz o lançamento buscando o Rogerinho. A faixa defesa. Chega para completar o Talisson.
aperta o Dudu Baiano, recupera João Vitor, tocou, tocou errado, a sobra é com João Pedro, deixa com o Dudu Baiano, dá o tapinha na frente buscando o Raulisson. Eriquim, Dudu Baiano, abre aqui com o Foguinho, tem espaço aqui pela canhota, já aciona o Dudu Caririaçu, Rogerinho, aí tocou, tocou errado, ganhou o lateral, agora tem pressa o time do Guarani, Dudu Caririaçu, ali pertinho dele está o Eriquim, na verdade é o João Paulo, Kaká, toca mais atrás com o João Paulo. JP, como é conhecido aqui no futebol caririense. Eriquim com Foguinho. Tiradentes todo recuado. Dudu Caririaçu tocou no Rogerinho. Não conseguiu dominar o Rogerinho, mas já havia marcado ali a falta em cima do Dudu Caririaçu. Sinaliza ali que foi um choque entre os jogadores. O torcedor já quer logo o cartãozinho amarelo para pendurar a defesa do Tiradentes. E já vem ele para a bola. Rogerinho, sempre ele. Dudu Caririaçu já deixou. Dudu para bater de perna canhota, já deixou ali a bola. Tá lá o Rogelinho. Cinco homens do Guarani ali na linha da grande área. Vem bola na área do goleiro Wesley. Rogerinho abriu. Bem aberta a cobrança, subiu de cabeça o Foguinho, chegou cortando a defesa do Tiradentes. Era o Carlos Eduardo que aparecia por ali. Já vai lá o João Paulo. Rogerinho se aproxima para uma cobrança curta. O torcedor do Guarani vai agitando aqui a arquibancada. Sente o bom momento do time rubro-negro. Cobrou o João Paulo, fechadinho. Subiu de cabeça a defesa do Tiradentes. Bola sai na linha de lado, arremesso manual. Deixou a bola para o Dudu, Raulisson. Tem bola na área. Subiu de cabeça o João Pedro, segue viva. Raulisson. Wilker ajudando aqui a defesa, dá um chutão para longe. Mais uma vez Guarani, João Vitor. Vem a bola na área, o Rogerinho. Achou que o Wesley saía fazendo a defesa, o Wesley só protegeu, a bola foi para a linha de fundo. Mas já começa com outra postura o time rubro-negro, né, Raia? Outra postura, né, Leandro? Se mostrando ali mais ofensivo, propositivo, buscando gol, organizadozinho um pouquinho ali na frente, né? E aí a ideia mesmo do Alexandre é dar mais velocidade a esse time. O Rogerinho ali vem bem à vontade e o Eriquim ali do outro lado deve se mostrar, né, aí durante esse segundo tempo. Cícero Januário, estou em Sumaré. Olha o Leão chegando, Kaká na cara do gol, tá na rede. Mas não valeu. Subiu a bandeira, assinalando o impedimento do atacante rubro-negro. Olha só o replay do lance. Saiu na cara do Wesley, o Kaká deu tapinha de perna canhota. A bola tocou ali na bochecha da rede, como a gente chama, né? Mas já subiu a bandeira do John Lennon Batista Chaves, assinalando o impedimento do ataque rubro-negro. Muito diferente do primeiro tempo, Leão, do Mercado. Torcedor ali, né, xinga um pouquinho o juiz, mas ali já se mostra mais otimista com esse time para o segundo tempo. Olha o Dudu Baiano, faz o passe para o Dudu Caririaçu. Encara a marcação do Ronaldinho, melhor para o jogador do Tiradentes. Baiano, deixa com o Rogerinho. Foi esperto o Rogerinho, deixou o corpo, foi empurrado pelo Wilker. É falta pro time do Guarani de Juazeiro. 5 minutos, começou pressionando o time do Leão, que é o gol do empate. A gente viu o Tiradentes ali no, antes mesmo do primeiro minuto, né, Leandro? Ali aos 30 e poucos, 40 segundos, se mostrando que talvez fosse um time que não fosse deixar o Guarani atacar. Mas agora o Guarani, né, tomou gosto, como a gente gosta de dizer, e tá aí, né, muito ali na zona de ataque, zona de defesa do Tiradentes. E lá vai o Rogerinho ali tentar mais uma vez alçar essa bola dentro da área. Vem bola na área do time do Tiradentes, Rogerinho.
Autorizada a cobrança, mandou na área, mandou lá no segundo pau, subiu de cabeça. O Maurício protegeu, saiu Wesley para catar firme. Dava a impressão da cobrança fechadinha ali no tumulto, no primeiro pau. Ele preferiu uma cobrança mais aberta, facilitou a vida da defesa do Tiradentes. Tenta sair jogando. Deu para disputa aqui o Wilke. Só acompanhou a saída de bola. Posse é do Guarani, Dudu Caririaçu. Rogerinho, já passou o Dudu. Chegou o Ronald. Essa ele mandou lá na Avenida Perimetral Oeste, né, Tony? Ali é a antiga Avenida Júlio Zimê, hoje a Avenida Doutor Antônio Corrêa Saraiva. Pronto. A Perimetral Oeste é lá no bairro Cirolândia, ali é bairro Santo Antônio. Tá aí o Tony. As referências que o caribiense toma dentro do estádio, né, Leandro? O Inaldão, que no passado, não tão recente, era chamado de Gigante da Malhada. Ele ficava perto de um sítio aqui, que nem é mais sítio, né? Hoje é bairro aqui no município de Barbalho. O grande baixinho Antônio Félix costumava também chamar de Gigantinho do Cirol. Estamos aqui na divisa dos bairros barbalhenses, Cirolândia, bairro Santo Antônio, Bela Vista. São os bairros unidos, como é chamado por aqui. Torcedor acompanhando geograficamente aqui como é situada a cidade de Barbalha. E vem o Guarani, Rogerinho nas costas da defesa, recuperou bem o Carlos Eduardo, subiu de cabeça para recuperar a posse da bola. Protege a bola na linha de fundo, pertinho ali da bandeira do escanteio, jogou a bola em cima do Rogerinho, esperto. Ganhou e comemorou ali o tiro de meta. Esperar que o Guarani mantenha o ritmo, né, Leandro? Esse aí que tá, o Rogerinho também tá com vontade ali de quem sabe marcar o gol de empate. Mas ali o Tiradentes, né, deve se mostrar reativo a isso, né? Buscar ali também marcar o segundo gol. E agora a gente vai ver se o Guarani vai permitir isso ou se vai apertar como o Tiradentes fez ali no primeiro tempo. Vamos acompanhar esse comportamento de ambas as equipes. O Tiradentes vai sendo pressionado, mas se segura bem ali no seu campo de defesa. Tenta sair jogando. Já não consegue com tanta facilidade como conseguia no primeiro tempo. Recupera o Guarani. João Vitor no meio de dois, pediu a falta. Mandou seguir ali o árbitro. Tenta responder o Tiradentes. Tá com a bola o Alisson. Conduzia rumo a meta da equipe do Guarani, foi tocado por baixo, por trás pelo Dudu Baiano. Acabou sofrendo a falta, é cartão para o jogador rubro-negro. Dudu Baiano recebendo o segundo cartão dele na Série B do Estadual Cearense. Acabou atingindo por baixo ali o jogador da equipe do Tigre da PM. A gente falando em baixinho, né, o saudoso Antônio Félix, cronista esportivo aqui da cidade de Barbalha, tinha uma grande identificação com a equipe rubro-negra e um grande defensor do futebol barbalhense também. Referência, né, Leandro, para nós que estamos sendo considerados aí da nova geração, né? As pessoas têm pontuado isso, então são referências que a gente tem, principalmente do rádio, para quem gostava ali de acompanhar as transmissões com o radinho ali ao pé do ouvido. Trabalhou também na FCF TV, na transmissão da final da Taça Fares Lopes, que o Barbalha foi campeão aqui diante do Guarani de Sobral. Primeiro título de Taça Fares Lopes da equipe do Barbalha, Raposa Caririense. Também no Cearense Sub-20. Isso, bem lembrado, Cearense Sub-20 também. Narrando aqui, inclusive, Barbalha e Campo Grande aqui no Inaldão. E olha o Tiradentes, daqui a pouquinho vai mexer, agora tem a cobrança de falta. Vem o time do Tigre, autorizada a cobrança, mandou direto para fora. Era o Paracuru que estava ali para fazer a cobrança, mandou longe da meta do Mondragão. Vem aí o Gustavo, camisa de número 30, e o Arlonso. O torcedor estava pedindo o Arlonso no chat, ele vem pro jogo agora. Torcida organizada e tudo, o Arlonso, viu? O Arlonso vai entrar aqui, tá saindo o autor do gol, o Hudson, para a entrada do camisa 27, o Arlonso. Saindo então o Hudson para a entrada do Arlonso e saindo também o camisa 10, né? O Alisson para a entrada do camisa 30, o Gustavo, no time do Tiradentes.
mexe no ataque então o Felipe Soares. E eram aqueles jogadores que estavam buscando a finalização, mesmo que de longa distância, favorável ao time do Tiradentes. Está aí a confirmação na tela, entrada do Arlonso e também o Gustavo. Foguinho. Toca ali de lado com o João Pedro. Já deixou com o João Vitor. João Paulo. Jota é só o que tem no time do Guarani. Ainda tem o João Victor no banco também. Dudu Baiano. Encara a marcação do Gustavo. Limpou bem para a perna direita. Faz o passe no meio com o João Paulo. Tentou o toquinho no Rogerinho. Apareceu o Wilker para ajudar ali a defesa. Recupera Dudu Baiano. Tenta o passe com o Raulisson. Acabou sofrendo a falta do jogador rubro-negro. E sempre ele na bola, Rogerinho. A falta de longa distância. O Eriquim já se afasta ali um pouquinho. Vem mais uma vez bola na área do time do Tiradentes. Subiu de cabeça o João Pedro. Sai o Wesley para a defesa, segue viva a bola, mas já marca ali a falta do Kaká. Assinala também o impedimento, já subiu a bandeira do John Lennon Chaves. Está sentindo o goleiro do Tiradentes. Anulado aí então o ataque da equipe rubro-negra. O goleiro vai aproveitar para dar aquela valorizada, né, Leandro? Vai ser atendido agora em campo. Mas aí o Tiradentes aproveita ali também para dar uma cozinhada no galo. É, o torcedor é resenha demais. Arlonso, irmão de Afonso e de Geronso. As pérolas do futebol. Pessoal, não deixe de interagir conosco aqui no chat. Leandro. Pois não, Tony. Só falar um pouquinho sobre o técnico Felipe Soares, que é um jovem. Pela primeira vez ele está sendo técnico de um time de futebol profissional masculino. Ele era o técnico do Sub-17 do Ceará, foi campeão cearense da categoria e chegou a fazer o curso dele de técnico de futebol, não no Brasil, mas na Argentina. E ele está pela primeira vez tendo oportunidade num time masculino como técnico de futebol. É um estudioso do futebol, de esquemas táticos e está tendo essa grande oportunidade no Tigre da Polícia Militar, Tiradentes, que é um dos times invictos desta Série B do Campeonato Cearense. Então o Felipe Soares é uma nova geração que chega, fez o curso de técnico lá na Argentina e vai tentar agora a carreira no futebol profissional, já que no feminino ele conseguiu destaque comandando a base lá do time do Ceará, viu, Leandro? Aí o Felipe Soares, treinador da equipe do Tiradentes. Pensando aí numa sequência de carreira, comandando o time do Tigre da Polícia da PM. Olha o Guarani tentando lá pela direita. É o Eriquim na disputa de bola. Acabaram se estranhando agora, o Eriquim com o Thalisson. A posse de bola é do time do Tiradentes. 15 minutos do segundo tempo. Tempo é inimigo da equipe do Guarani. Vai sendo derrotado. Em uma das poucas finalizações do jogo até aqui, o Tiradentes achou o seu gol, que vai dando essa vitória momentânea. E vitória importante. O time sobe na tabela de classificação da Série B. Olha o Gustavo, tentou ali o domínio, não conseguiu. Melhor pro Foguinho. Já deixa com o Eriquim. Prende a bola. Toca no meio. Dudu Baiano abre com o Dudu Caririaçu. Dá o tapinha na frente buscando Raulisson. Tem pressa o Dudu, já cobrou. Rogerinho domina, tenta o giro ali no meio de dois. Assim, chegou o terceiro ali roubando para o time do Tiradentes. Sai jogando o Erisson. Na bola, chegou cortando por baixo o João Paulo. Deixou com o Dudu Caririaçu. Trabalha na frente com o Raulisson. Abriu na direita com o Eriquim. Ali pertinho tem o João Vitor. Recebe o João Vitor. Tenta o lançamento longo, buscando o Kaká. Chegou para subir bem de cabeça ali o Ronald. Dá aquela respirada, o Tiradentes dá um chutão lá na frente. Acho que esse era o momento de acelerar o Guarani, olha só. Tem espaço, mas aí prende a bola, toca de lado. Isso acaba irritando o torcedor aqui na arquibancada. Melhor para o time do Tiradentes.
Que paciente, observa e tenta vir no contra-ataque. Gustavo. Gustavo parece que tá frio ainda. Bola nele ali, correu devagarzinho. Recuperou o time rubro-negro, Rayana. O time rubro-negro oscila muito, né, Leandro? Uma hora a gente vê ali muita velocidade, muita vontade ali de chegar até o ataque. E outras horas a gente vê o time do Guarani. Olha aí, o time perdendo a bola mais uma vez, Leandro. Vem o Tiradentes. João Paulo tenta o tapa lá na frente. Rogerinho encontrou bem no meio ali o Raulisson. Viu a passagem aqui do Baiano, deu uma bola longa. Chegou protegendo por ali o Paracuru. Cedeu escanteio para o time rubro-negro. E a dona Raimunda Mônica está aqui confirmando. Não é Alonso, é Arlonso. E o irmão dele realmente é o Afonso. Está aqui a mãe confirmando. Olha aí, Leandro. Gratidão pela audiência, dona Raimunda. Não era conversa de torcedor. Erre o nome para você ver se a mãe não chega junto. Vem o Guarani de Juazeiro, mais uma oportunidade na cobrança de escanteio, subiu de cabeça, jogou em cima da defesa. Afasta o Tiradentes, o Wilker, dá o tapinha para limpar bem ali do Dudu Baiano. Chegou forte ali para cima do Dudu Caririaçu, deu a vantagem, Rogerinho. Pintou bem ali, usou o corpo para enganar o adversário, cruzamento nos braços do Wesley. Chegada forte ali em cima do Dudu Caririaçu, já levantou. Chegou forte ali o jogador daqui do Tiradentes para cima do lateral rubro-negro. Agora vacilou ali o Wilker. Ganhou de graça aí um cartãozinho amarelo, camisa número 11 da equipe do Tiradentes. Primeiro cartão do time do Tigre até aqui. João Pedro. Prende a bola. Tenta o passe longo ali buscando o Rogerinho. Não teve o domínio. Ainda vai o Kaká. Mais esperto Wesley. Saiu bem ali. Seguro. Faz a defesa para o time do Tiradentes. Tenta a ligação lá na direita. Carlos Eduardo. Na verdade é o Arlonso que está ali na bola, na disputa com o Eriquim. Leandro. Pois não, Tony. O Arlonso começou na base do Ferroviário, passou também pela base do Ceará, até chegar no Tiradentes. Acabou se profissionalizando no Tiradentes. E o Gustavo, que entrou em campo junto com o Arlonso, tem só 19 anos. É um dos atletas da categoria de base do Tigre e da Polícia Militar. Olha o Leão, Dudu dá o tapinha no Rogerinho, trouxe para a perna canhota, bateu cruzado, sobrou o Kaká! Mandou para fora aquele que seria o gol do empate do time rubro-negro! O Rogerinho bateu rasteirinho, o Kaká de primeira, de perna direita! A bola saiu rente ao travessão do goleiro Wesley, quase empatava o time do Leão, Rayana Lucas! Que oportunidade perde o Kaká, né, Leandro, de poder aí empatar a partida. Quem sabe dar um pouquinho ali de confiança para o time do Guarani. Quem sabe também, né, se fechar um pouquinho, garantir esse 1-1 aí, levar cada um ponto. Mas o Guarani se mostra mais propositivo, né, muito diferente ali do primeiro tempo. Acho que o puxão de orelha ali no vestiário surtiu efeito. Tem realmente uma postura diferente do time do Guarani, mas não consegue chegar com a finalização precisa. Teve essa grande chance agora com o Kaká. Acabou mandando para fora. Olha o Dudu Baiano. Dá o tapinha no meio. Com o João Paulo. Tentava ali o Raulisson, acabou não conseguindo. João Vitor, toca de cabeça. Fica ali o ping-pong no meio de campo. Eriquim colocou no chão. João Paulo. Tocou errado. Vem o Tiradentes com o Arlonso. Pra cima do João Vitor, na velocidade. É puxão pra lá, pra cá. Melhor pro jogador do Leão. Tenta sair jogando com o Rogerinho. Limpou bem ali pra cima do defensor Maurício. Cortou pro meio, passou pelo segundo. Dá o tapa pro Kaká na cara do gol. Em cima do Wesley. Começou a finalizar o time do Leão. E que jogada do Rogerinho. Deu tapa mais uma vez, deixou ali o Kaká numa boa condição de finalização. Foi pressionado pelo Carlos Eduardo, mas conseguiu ainda chutar.
porém chutou fraquinho em cima do goleiro Wesley. Vai mudar. Quem mexe aí por baixo, Tony? Daqui a pouquinho, Tiradentes vai mudar, vai entrar o camisa 15, Emerson. Emerson vai entrar, Emerson Sobral, jogador que atua como meio campista, para a saída do camisa 7, o Erisson. Então, o Erisson saindo, camisa 7 para a entrada do Emerson Sobral, camisa 15 no Tigre da Polícia Militar. Terceiro jogador do Tiradentes que vem para campo nesse segundo tempo é Emerson, camisa número 15, no lugar do Erisson, camisa de número 7. 22 minutos de jogo na segunda etapa. Vai dando aquela valorizada, saindo o Emerson que joga mais de volante, viu, Leandro? Pensa em segurar então o Felipe Soares. Tá vendo o time dele ser pressionado, vai reforçar o sistema de defesa. João Pedro deixa ali com o Dudu Baiano. Já abre aqui o Foguinho. Dá o tapinha de primeira para o Dudu Caririaçu. Baixa o Wilker, ajudando bastante aqui a defesa nesse segundo tempo. Dudu Baiano. Deixa com o João Paulo. Devolve no Dudu. Escorou bem ali o Dudu Caririaçu, deixou o Baiano com a bola. Volta com o Foguinho. João Paulo vem buscar o jogo. Toca, toca errado. Dudu Baiano subiu de cabeça. Ele tentou o passe ali no Rogerinho. O Dudu disse que acertou só a bola. A visão da arbitragem, ele acabou atingindo o jogador do Tiradentes. Está ali sentindo no chão. Parece o Wilker. Ele mesmo. O Wilker e Dudu, Dudu Baianos, jogadores que estão caídos aqui no gramado do estádio Lírio Calu e Naldão. Manda um abraço aqui pro Tony. Tony Brito está lá em Diadema, no interior de São Paulo. Abraçando também o Márcio Serafim, que é amigo dele, que mora no sítio Vem a Ver em Barbalha. É torcedor do Icasa, mas está de olho também aqui no Leão do Mercado. E a resenha continua. O Pevito, Emerson Sobral, Paracuru, Dudu Caririaçu. Só não aprende a geografia cearense quem não quer. Só não aprende quem não tá ligadinho aqui na FCF TV. E de regiões diferentes, né? Caririaçu aqui no Cariri, Sobral lá da região norte e Paracuru, lindo litoral que eu tive orgulho de crescer lá em Paracuru, ali perto de Paraipaba, Praia da Lagoinha, Praia da Baleia, ou terra boa Paracuru. Olha o time do Tiradentes, com ele, o Paracuru na bola, de perna canhota, fez o lançamento na área, chegou o Foguinho para cortar. Aí o Raulisson. Eriquim. Tocou, tocou errado. Vem o Tiradentes. Gustavo faz ali o domínio. Gira pra cima do Dudu Baiano. Melhor pro jogador rubro-negro. Tocou, tocou errado. Já devolveu o time do Tiradentes. Raulisson. João Paulo. Traz a bola para o meio, deixa com o Rogerinho. Já passa aqui o Dudu Caririaçu. Cortou, volta mais atrás com o Foguinho. João Vitor. Aqui pelo meio vem buscar o jogo. Aciona o Eriquim, dá o tapa de primeira na frente. O Raul só acabou não entendendo a jogada. O Wesley vai lá proteger. Fica com a posse da bola o goleiro do time do Tiradentes. Vinícius Paz, sou de Barbalha, mas estou aqui em Recife assistindo o jogo. A capital de todos os pernambucanos, a Veneza brasileira. Olha o Dudu, tentou evitar a saída, deu chutão ali na frente. Bola não saiu, segue viva. João Paulo, volta com o Dudu Caririaçu. Faz o lançamento longo. Tentava ali o Raulisson. Chega o Rogerinho para a disputa. João Vitor. Pediu a falta do time do Tiradentes. Foi limpo o João Vitor na bola. Faz o cruzamento. Saiu Wesley de soco para afastar. A sobra é com o Dudu Baiano. Dominou no peito. Ajeitou na coxa direita. Chegou Gustavo esperto. Tava ali no chão o goleiro Wesley. Agora viu que a posse de bola vai ser do Tiradentes. Voltaram para o chão. Tanto o goleiro Wesley.
também o zagueirão ali, parece o Maurício. É ele mesmo, Maurício está ali, acabou trombando com o arqueiro Wesley. É tudo que o Tiradentes gosta, hein, Rayana? É tudo que o Tiradentes quer fazer agora nesse segundo tempo, Leandro. Vendo que o Guarani está aí mais ofensivo, ele quer dar uma segurada no placar, dar uma esfriada no jogo também. Goleirão ali, né, fazendo aquela velha cera, cozinhando o galo, né, e ali o Kaká dando aquela pressãozinha. Bora, levanta, bora jogar. Guarani pro positivo, realmente querendo aí pelo menos esse empate, né? Agora no segundo tempo, a gente já vai para os 27 minutos. O árbitro ali, né, vai conversando com os jogadores, vai tentando ali organizar tudo para que a partida recomece. São 27 minutos do Guarani nesse segundo tempo. A finalização mais perigosa, aquela do Kaká, acabou mandando sobre a meta do Wesley. Fora isso, só o chuveirinho ali na área do time do Tiradentes, que tenta responder. A bola longa aqui buscando o Wilker. Gustavo brigou bem por ela, recuperou. Emerson abre com o Wilker. Encara a marcação do Dudu Caririaçu. Tentou tocar ali nas costas da defesa. Esperto, recupera o Foguinho. Ainda ele, dá o tapinha de lado com o Dudu Caririaçu. Bateu prensado, a sobra do Rogerinho. Toca no meio, Dudu Baiano. Acha bem o João Vitor. Que bola pro João Vitor. Tentou um tapinha no meio, chegou o Maurício para cortar. Vem aqui o Carlos Eduardo, evitar a saída. Aperta o Kaká. Aí foi um passo, aí foi um chutão. Melhor pro time do Guarani, que aperta. Mas já entrega novamente a posse da bola pro time do Tiradentes. Lá na canhota o Thalisson. Melhor pro Eriquim. Ganhou bem no corpo, limpo na bola o jogador do Guarani. Faz o corte, tentou o passe e apareceu ali o Thalisson. O calcanhazinho do Thalisson ali, cortando para o time do Tiradentes. Dudu Baiano, devolve. Mas já toca errado. Vem o Tiradentes. Thalisson, tenta a bola longa buscando o Gustavo. Antes dele o João Pedro. Começa com o Mondragão. Mondragão, espectador de luxo nesse segundo tempo. Já aciona o Foguinho. Dudu Caririaçu dá o tapa na frente. Achou bem ali o Rogerinho. Tenta invadir a grande área. Limpo por baixo. Recupera o time do Tiradentes. Dá o chutão. Tira lá de trás. Foguinho de cabeça. Já corta. Paracuru. Tocou, tocou errado. João Paulo. Tem ali de lado o Eriquim. Tem espaço o Eriquim. Já olhou para a área. Faz o cruzamento para subir de cabeça. Foi puxado. Aí vacilou o Kaká. Subiu puxando o defensor do Tiradentes. Acabou cometendo a falta. O que a gente falava, é tudo o que quer a equipe do Tigre da PM. E toda falta o jogador valoriza, vai ganhando ali alguns segundos. Vai irritando o torcedor rubro-negro. Reclama ali o Kaká. É falta favorável ao time do Tiradentes. FCF TV, futebol cearense, é assunto nosso. A gente vê aqui nos comentários, Leandro, torcedor bem saudosista, né? Dizendo que Moré já teria feito uns 4 gols aqui nessa partida. Moré defendeu por muito tempo a camisa rubro-negra. Olha o Dudu Caririaçu, tentou evitar a saída, conseguiu. O cara lê a marcação do Emerson. Tabelou com o Rogerinho, vai para a linha de fundo o Dudu. Chegou antes dele o Carlos Eduardo, protegeu. Ganha ali o tiro de meta favorável ao time do Tigre. Pessoal ligadinho na FCF TV, mandando sua mensagem. Deixa o seu like. No intervalo a gente tinha 507 likes. Muda. Estamos aproximando aí dos 700. Faltam 9 para a gente chegar aí aos 700 likes nesse jogo de hoje. Muda o Davi. Tigre. Davi que tinha torcida no chat também. Vem pro jogo o Davi com a 19. Pois é, o Davi entra no lugar do Wilker, camisa 11. Davi com a 19 já em campo. E também em campo com a 23, o Eric Sobral. Para a saída do camisa 8, o Felipe Paracuru. Eric Sobral, 23, no lugar do Paracuru. As últimas alterações do técnico Felipe Soares. Vai mudar o Guarani também.
pouquinho mexe o Guarani. Já por ali o João Vitor. Isso. João Victor. E vai sair o Dudu Baiano. Entra o João Vitor, camisa 14, para a saída do Dudu Baiano, camisa 22, no Leão do Mercado. Você agora falando tem o João Vitor, o Juazeiro e o João Victor. Isso. No time rubro-negro. Exato. E vem com o Raulisson lá pela direita. Tentou o passe no Rogerinho. A sobra ainda é do Guarani. João Victor Juazeiro. Toca mais atrás com o João Paulo. Levou um arrasto ali por baixo o João Paulo. Tem falta o time do Leão. Já vai lá o Rogerinho. 32 minutos, já seria aquela bola de mandar todo mundo para a área do Raimundo? Pela busca aí do empate, seria assim, até valeria o goleiro Mondragão, viu, Leandro? Mas pela configuração do que a gente vê aí, né, o Rogerinho nessa bola parada, sempre ele tentando fazer chover ali dentro da área de Tiradentes. E vem mais uma, subiu de cabeça o Carlos Eduardo. Tira ali o perigo da grande área. Tem lateral o time do Guarani. Tem a placa, se foi por ali. Tem pressa o Guarani. Faz o cruzamento. Chegou cortando o Davi. O Gustavo aí, o camisa 30, é o jogador mais adiantado do Tiradentes no jogo até aqui. Foguinho, tem espaço, tem liberdade. Já passou o Dudu Caririaçu. Olhou para a área, faz o cruzamento. Buscando ali o Raulisson. A bola foi forte demais, sobrou lá na esquerda com o Thalisson. Vai conquistando a vitória importante o time do Tiradentes. Tenta o empate ainda o time rubro-negro. Mas aí é desperdiçar um ataque, né? Mandar uma bola dessa sem ninguém na área. Nos braços do Wesley. Sai jogando sem pressa. Aqui pela direita. Davi não teve o domínio. A sobra é do João Vitor Juazeiro. Deixou com o Dudu Caririaçu. É um trava-línguas geográfico o nome dos atletas nesse jogo de hoje. De norte a sul, de leste a oeste. Vai lá o Wesley, sem pressa. O Guarani também está rifando a bola. Dando um chutão desse lá na frente, sem ninguém. É se livrar da posse da bola e entrar no jogo do time do Tiradentes. Fazendo aquele jogo de todo jeito, né, Leandro? Ali... no desespero mesmo, vendo aí o tempo passar. A gente está aí aos 34 do segundo tempo. E vendo o Tiradentes aí meio que se recuperar e também ali segurar um pouquinho a bola, né? Nesse, garantir esse 1-0 pelo menos. Só não consegue segurar a bola no ataque. O Davi chegou ali cometendo a falta para cima do João Pedro. Tem mais uma vez a oportunidade de se lançar o ataque o time do Guarani. João Pedro. Deu um tapa no meio ali para ninguém. Mondragão. Tem aqui o Foguinho. Deu um chutão ali o Mondragão. Subiu de cabeça o Eric Sobral. Melhor para o Guarani. Kaká na disputa. Dá um toquinho de cabeça buscando o Dudu Caririaçu. Não conseguiu evitar a saída. É lateral Tiradentes. FCF TV, futebol cearense, assunto nosso. O Gustavo na briga ali com o Dudu Caririaçu. Melhor para o João Paulo. Tenta ali a jogada. Tentava a jogada individual, a bola acabou saindo. O Arthur marcou a falta. Pintou ali o cartãozinho, o segundo do jogo para o Renan DJ. Fica ali reclamando. Curiosos os apelidos, né, Leandro, que os jogadores recebem. Verdade. É nova falta para o time do Leão. Tá lá na bola Rogerinho para bater de perna direita. Dudu Caririaçu para usar a perna canhota. Tem um homem na barreira apenas o time do Tiradentes. Todo mundo ali na linha da grande área. Vem bola na área do Wesley, Dudu Caririaçu bateu, subiu de cabeça, mandou para fora. Era o João Vitor que aparecia por ali.
mais uma bola alçada na área e mais uma finalização não concretizada do time rubro-negro. Leandro. Pois não, Tony. Manda abraço aqui para o Miller Anastasio, está com o pai dele, Cícero Ferreira, acompanhando, torcendo pelo time do Guarani. O Christian, o novinho de Chico Dini, tá árbitro de futebol, também está acompanhando aqui. Um dos nomes que você vê aí, tem tanto nome aí bacana, novinho de Chico Dinita. Tá de boa? Como árbitro de futebol, hein? Grande novinha, o pessoal ligado aqui nessa segunda-feira de futebol na FCF TV. O torcedor caririense apoiando o time do Leão do Mercado. O torcedor do time do Tigre comemorando essa vitória momentânea, 1-0. Tiradentes para cima do Guarani, mas o Guarani tenta. Está aí a confirmação do cartão do Renan DJ, cartão amarelo do jogador do Tiradentes. Tem mais uma falta do time do Leão, vem chuveirinho aí na área do Wesley mais uma vez. Tem cobrança ali na perna canhota, dessa vez não é o Rogerinho. Rogerinho dessa vez foi para a área. Vem cobrança de falta ali. Autorizado, vem o Leão. Bola na área, subiu de cabeça. João Vitor mandou para fora. Vai tentando em bolas alçadas na área. Mas não consegue chegar ao gol do empate o time do Leão. Enquanto a gente vê ali o jogador do Tiradentes caído ao chão, Leandro, o Wellington Rodrigues está fazendo 5 rodadas do Cearense e o Guarani não saiu do Crajubá em seus jogos. De fato, né, o Guarani teve aí essa, vamos dizer, essa vantagem aí nessas primeiras rodadas de jogar praticamente em casa, né, tendo aí seus adversários em casa, o Guarani, primeiro, a abertura ali do campeonato, o primeiro jogo foi contra o Icasa, depois ali, né, enfrentou os times do Cariri, depois folgou e agora enfrenta o Tiradentes também em casa, né, vindo ali a viajar, a sair do Cariri, não se desgastando tanto com as viagens, agora apenas após esse jogo contra o Tiradentes. Então aí é uma vantagem, né, do time rubro-negro aí no Campeonato Cearense da Série B. Que não soube aproveitar, né? 4 jogos aqui. Exatamente. Na região, 2 jogos na arena. Tudo bem que o primeiro jogo foi o clássico tem aquela pegada diferente, era estreia também. Mas acabou sendo derrotado. De 4 jogos aqui na região do Cariri, vai fazendo apenas 4 pontos o time do Leão do Mercado. E lá vem o Tiradentes. Gustavo dá o tapinha no meio com o Davi. Ajeitou para a perna canhota. Limpou do segundo. Bateu Emerson. Chegou perigoso agora o time do Tiradentes. Na verdade era o Eric Sobral. Recebeu esse passe ali do jogador Gustavo, na verdade Davi. Davi que ajeitou ali para a chegada do Eric Sobral, finalizou, bateu forte, mandou sobre a meta do Mondragão. Leandro. Pois não, Tony. E a informação que a gente tem é que já há uma certa divisão na diretoria do Guarani. Já há quem queira mudar o comando técnico do rubro-negro juazeirense, viu? Será que vem aí o Lamar? Será, rapaz? Ou até o Márcio Alain. É um nome que agrada alguns dirigentes. Viu? Enquanto isso, vem o Leão dentro de campo. Rogerinho na cara do gol. Saiu Wesley para fazer a defesa. Aí foi trombado pelo Rogerinho. Vai valorizar ali o goleiro Wesley. É tudo. Olha que só ele a chegada mais uma vez. Ó. Deu tapinha no meio, Rogerinho. Não conseguiu ser tão rápido como o arqueiro da equipe do Tiradentes. Saiu para fazer a defesa. Segurando 0 no placar ali na meta do time do Tiradentes. É o Matheus Igor manda aqui a mensagem. Sério, amanhã o treino desse técnico tem que colocar esses caras 1 metro de distância um do outro. E deixar eles 4 horas só tocando a bola um para o outro. Porque não é possível um time errar passes assim. Tá na bronca aqui o Matheus. E tem um detalhe, viu? Da diretoria executiva de futebol do time do Guarani, tem o João Severo, que já foi técnico do rubro-negro juazeirense. Ano passado foi vice-campeão da Série C no comando do Cariri. Já foi técnico do Guarani também na primeira divisão. Foi campeão com o time do Campo Grande na Série C de 2018. Ou seja, se o Guarani de repente
quiser fazer uma modificação sem contratar, dentro da casa mesmo, já tem alguém que conhece bem o clube. Vamos acompanhar essas atualizações da equipe rubro-negra. Quer ficar por dentro desses assuntos? Então se liga no replay com Tony Souza, canal parceiro nosso aqui da FCF TV nessa Série B do Estadual Cearense. No YouTube você acompanha lá o canal Replay com Tony Souza. Também acompanha no site replay.tv. Estado. Olha o Guarani, tenta ali evitar a saída do Dudu Caririaçu, não conseguiu. Abraçar o pessoal lá em Quixadá acompanhando a gente. Vem o Davi, no meio de dois, prende a bola, toca mais atrás. Renan DJ, ajeitou para o Emerson. Tem espaço, bateu para fora. Era o Eric Sobral mais uma vez. Teve espaço ali no meio, bateu de perna canhota, tentou colocar ali no canto esquerdo do Mondragão, olha só. O time do Guarani dá espaço para essa finalização do Tiradentes. Vem o Leão tentando responder. Rogerinho. Volta atrás com o Foguinho. Vem buscar o jogo aqui o João Vitor Juazeiro. Abre lá na direita. Vai passando por ali o Eriquim. Na velocidade. Chegou o Jonathan. Tirando o limpo ali de trás. Tenta responder o Tiradentes. Renan. Segura a bola. Devolve. No Eric. Saiu com bola e tudo é lateral Guarani. João Pedro. Deixa com o João Paulo. Foguinho. Rogerinho vem buscar o jogo. Tem aqui a opção do Dudu Caririaçu. Recebeu o Dudu. Tentou o tapinha para cima do Carlos Eduardo. Melhor para o jogador do Tiradentes. Ainda o Dudu na briga pela disputa da bola. Consegue sair ali de trás do Tiradentes. Davi. Deixa com o Gustavo. Davi. Devolve. Faz a tabelinha com o Gustavo. Apareceu um pé rubro-negro ali para recuperar a posse da bola. Chegava o João Vitor. João Victor. Ganhou o lateral. 44 minutos do segundo tempo. O time do Guarani vive um drama nessa quinta rodada. Agora vacilou. Dominou ali com o braço na frente do árbitro o jogador do Tiradentes. Tem agora uma grande oportunidade o time do Guarani. Era o Eric. Tentou dominar no peito, abriu demais ali, levantou o braço. Acabou cometendo a falta. Tem boa chance o time do Leão do Mercado. Bola parada, sempre ele na bola, Rogerinho. Chega ali o João Pedro também, conversa. O João Paulo está ali observando. Até mesmo o Kaká está ali próximo à bola. Até o Mondragão já chegou por ali. Falei tudo, Leandro. 44 já. 45 praticamente. É o capitão do time, experiente Mondragão. Teve ali uma conversinha ao pé do ouvido do Rogerinho. João Pedro ainda na bola. Subiu aí a placa dos acréscimos, Tony. 8 minutos. 8 minutos. Vamos até os 53. Quem sabe agora pinta o gol do empate do time do Leão. João Pedro. Pega a distância, mais próximo por ali o Rogerinho para bater de perna direita. 5 homens na barreira do Wesley. Autorizada a cobrança. Vem Rogerinho para a bola de perna direita, bateu em cima da barreira. O Dudu foi para a corrida, acabou ali tendo um contato com o jogador do Tiradentes. O time do Guarani pediu pênalti. Ainda Davi se atrapalhou, melhor para o Rogerinho. Se jogou ali, pediu a falta. O árbitro disse que nada aconteceu. Tentou o passe aqui na frente do time do Tiradentes. É lateral Guarani. Agora subiu um cartãozinho amarelo para o Arlonso. Isso. Retardou ali a bola. A cobrança do lateral do Guarani. Recebeu o cartãozinho amarelo o Arlonso do time do Tiradentes. Olha o Leão chegando. Bola na área. Saiu Wesley de cabeça. Se chocou com seu companheiro. Mas fica com a posse da bola. É, acabou levando a pior ali o zagueirão do time do Tiradentes.
É o Ronald. Kaká chega ali, conversa com a arbitragem. A torcida reclama. O time do Tiradentes está aí gastando tempo. Tá fazendo o seu jogo o Tiradentes, né? Tá com 1-0 no placar, tá se segurando. Vai fazendo gastar o tempo, irritando o time do Guarani. Tá merecendo a vitória o time do Tiradentes, Nayana? Leandro, o time do Tiradentes ali no primeiro tempo, né, naqueles minutos em que pressionou bastante o time do Guarani, se mostrou ali, né, ofensivo, se mostrou também ali com vontade de ganhar o jogo. Agora no segundo tempo, eu tô achando um pouco injusto as perdas de gol que o Guarani teve, apesar de que, né, os chutes a gol não foram tão bons ali que oferecesse tanto perigo ao time do Tiradentes. Mas merece sim pelo que vem fazendo. Só não merece ali por esse caicai, essa cerazinha que faz, que acaba deixando o jogo ruim, né? Obviamente joga aí pelo esse 1-0, garantir 3 pontos é importante. Mas esse caicai irrita não só quem tá dentro de campo, que tá buscando ali pelo menos um empate, mas também quem tá assistindo ao jogo. Verdade. E o time do Guarani tenta. 47, vamos nos aproximando dos 48 minutos. Vem Rogerinho. Abre aqui com o Dudu Caririaçu. Escorregou o Carlos Eduardo. Dudu não conseguiu ter o domínio. A bola acabou saindo pela linha de lado. É lateral para o time do Tiradentes. O time do Guarani tem volume de jogo, ocupa o setor de ataque, tem mais posse de bola. Mas na tomada da decisão, acaba pecando e não consegue aí uma finalização que permita o time chegar ao empate no jogo. As chances que teve, né, inclusive aquela mais clara ali com o Kaká, né, que a finalização deixou muito a desejar. Se tivesse conseguido, talvez a gente tivesse um cenário agora muito diferente. Quem sabe o Guarani tivesse reagido melhor agora no segundo tempo. Agora é a garotada do Tiradentes que faz barulho ali na arquibancada. Vai lá sem pressa o Maurício para a cobrança do tiro de meta. Dá o chutão lá na frente. Jogou em cima do João Vitor. O João Vitor Juazeiro. Dá o tapinha no meio. Com o João Paulo. Não teve ali o domínio. O Eriquinho que aparecia por ali. Dá o chutão lá de trás do time do Tiradentes. É lateral rubro-negro. Dudu Caririaçu. Cobrou com o Rogerinho. Devolve no Dudu. Tenta jogar individual, passou bem pelo primeiro, tenta passar no meio de dois, tocou no Eriquim, dá o tapa na frente, vem o Leão com o João Vitor, bateu pro gol, tá na rede! Gol! Do Leão do Mercado! João Vitor, camisa de número 14! Numa jogada pelo lado canhoto, Dudu Caririaçu tentou a jogada individual, tocou no meio. O Eriquinho viu a passagem do João Vitor, deu tapinha na frente, ele saiu na cara do Wesley, olha só. Olha o replay do lance, Dudu Caririaçu, o Eriquinho viu passando o João Vitor, dominou na coxa esquerda, bateu de perna canhota. Rasteirinho sem chances para o Wesley. Empata o jogo no finalzinho, Leão do Mercado. Mostra a garra do Leão, o time do Guarani. João Vitor deixa agora no Inaldão. Um para a equipe do Guarani, um também para o Tiradentes, Rayana Lucas. Pois é, João Vitor. E que visão do Eriquinho aí nessa partida, né, Leandro? Viu ali o João Vitor passando, deu aquele toquinho maroto. E o João Vitor aí aproveitou e finalizou bem. E o Guarani vai empatando essa partida em casa, né? E vai tentando aí, nesses minutos finais, quem sabe, né, virar o jogo, mas de uma visão muito boa. O Eriquinho, que até então não tinha aparecido na partida desde que entrou no segundo tempo. E quando aparece, Leandro, já é para dar aquele servir, né, o João Vitor, de só tocar a bola e dizer: vai, meu filho, empata esse jogo. Faz o teu. E que jogada do Dudu Caririaçu também. Pensou na jogada individual, foi para cima, tocou no Eriquinho, que fez boa parte do segundo tempo lá pelo lado direito. Quando inverteu aqui, virou essa boa opção, que deu o passe para o João Vitor. Chega ali por baixo o jogador, que era o Eric Sobral. Acabou atingindo o jogador do Guarani, recebe ali o cartão. É um banho de água fria no time do Tiradentes.
apitou o cartão também pelo técnico Alexandre Lima. O time do Tiradentes fazia aquele seu jogo, tinha 1-0 na vantagem. Só não imaginava que o guerreiro Leão do Mercado vinha para cima. Chegou o Leão ao gol do empate e já tenta a virada. Tá ali o Mondragão. Com exceção do Mondragão, todo mundo no campo de defesa do Tiradentes. Dá o chutão lá na frente. Subiu o Carlos Eduardo. Davi. Sobrou ali com o João Vitor Juazeiro. Abre lá na direita. Eriquim. Dá o chutão lá na frente para ninguém, direto para a linha de fundo. Evitou a saída ali o Wesley ainda. Mas o Bandeirinha está dedurando, marcando que a bola saiu. Sim, é tiro de meta para o time do Tiradentes. Leandro. Pois não, Tony. Só falando aí do João Vitor, né, que fez o gol do time do Guarani, o jogador que entrou agora no segundo tempo, tem 21 anos, joga mais ali com força na marcação, e o primeiro time do futebol cearense que ele defende é o Guarani. Começou na base do Náutico e passou também pelo Santa Fé, lá do estado de Pernambuco. Vem então aí do futebol pernambucano o João Vitor. Resultado esse que dá aí 5 pontos à equipe do Guarani, não muda a tabela. O Guarani permanece na quinta colocação com 5 pontos e o Tiradentes com os 4 pontos permanece na sexta colocação. Tem jogador no chão e por baixo, tá? Manda um abraço aqui para Fernanda Hatz. Ela torce Leão, viu? É Leão do Mercado e Leão do PC. Tá feliz com esse gol de empate aqui da equipe do Guarani. A Fernanda acompanhando aqui a FCF TV, viu, Leandro? Só confirmar aqui quem saiu a certa distância. O jogador que tá caído ali. Parece que o árbitro vai dar mais um minutinho de acréscimo, viu? Aparecendo o João Vitor, sentindo cãibras. Jogador rubro-negro. Estava tendo ali o apoio do Raulisson. E o Felipe Carvalho vai entrar. Vem então o Felipe Carvalho, mais uma alteração do time do Leão do Mercado. Isso. Ele que estava no departamento médio, está voltando hoje para o time do Guarani. A última alteração do técnico Alexandre Lima. Nesse finalzinho de jogo, já estamos aí com 54 minutos. Saindo então João Vitor para a entrada do Felipe Carvalho. Olha o Tiradentes pressionando. Chegou protegendo ali o João Pedro. Dá o chutão, tira o perigo ali de trás. Mais 2 minutos. 8 com mais 2. Vamos então aos 55. Leandro. Pois não, Tony. Só câimbra mesmo, viu, com o João Vitor. Jogou muito, se movimentou muito o João Vitor. Saiu aí fadigado o atleta rubro-negro. Felipe Carvalho entrando no lugar então do João Vitor. Rogerinho jogou a bola em cima do jogador da equipe do Tiradentes. Acabou marcando ali a falta favorável ao time do Leão do Mercado. No momento que ergue o braço, aponta o centro de campo. É final de jogo aqui no estádio Naldão. 1 para a equipe do Guarani de Juazeiro. 1 também para a equipe do Tiradentes. Um jogo que importava muito ao vencedor, buscando se aproximar da ponta da tabela. A classificação acaba não tendo alterações. O Guarani termina então na quinta colocação com 5 pontos. E o time do Tiradentes permanece na sexta colocação, Leandro, com 4 pontos. Vamos lá ao campo de jogo com o Tony. Aqui com o João Vitor, autor do gol do time do Guarani. Entrou agora, já foi lá, fez o gol. Que sabor tem esse empate aqui no Inaldão, João Vitor, para vocês, o Guarani? Um sabor vitorioso, né? A gente tava buscando aí um empate. Infelizmente a gente levou o primeiro gol aí. Mas agora é trabalhar aí a semana toda para a gente conseguir acertar aí em cima dos nossos erros. E o que fazer para não sofrer tanto, então? Para essa torcida não estar sofrendo tanto dentro de campo. Verdade, a gente vai ter que trabalhar mais isso aí nos treinos e botar em prática dentro de campo para mostrar o resultado aí. E tô feliz também, né? Foi o meu primeiro gol como profissional e só tenho a agradecer a Deus, que é muito fruto de muito trabalho. Primeiro time profissional do futebol cearense, você estava no Santa Fé, começou na base do Náutico, é isso? Foi, comecei na base do Náutico, sub-17 e estreiei como profissional no Santa Fé. Ok, parabéns aí. João Vitor, primeiro gol dele como jogador profissional aqui com o Leão do Mercado. Que gol salvador, hein, Leandro? Gol salvador, esse aí
O atleta nunca vai esquecer, né? O gol, o primeiro como profissional, fica certamente guardado na lembrança. Vê se o Tony fala com alguém da equipe do Tiradentes, para a gente ouvir aqui a Rayana comentando esse finalzinho de jogo, de um para a equipe do Guarani de Juazeiro, um também para o time do Tiradentes. Um sabor amargo para ambas as equipes, né? O Tiradentes que vencia até já os acréscimos. Guarani de Juazeiro, que tinha pretensão também da vitória, sai com esse resultado de empate 1-1 com a equipe do Tiradentes. Começar aqui com o Erisson, viu, Leandro? O Erisson chega aqui, falando aqui, cumprimentando o Rogerinho. E aí eu vou fazer a pergunta que eu fiz pro João Vitor, eu faço para você agora, Erisson. Que sabor teve esse empate, levando o golzinho aí no finalzinho? Ah, hoje foi um sabor de derrota, né? Levar um gol no final sempre é difícil para nós. Nós vindo já de três empates. E levamos mais um gol no finalzinho aí, mas levantar a cabeça, trabalhar. Próxima partida, se Deus quiser, sair com os 3 pontos. Foi falta de atenção, é isso? Ah, não sei, né? A bola ali, foi, o lance foi rápido, não cheguei nem a ver direito. Cheguei, já tinha sido gol. Mas é, não tem tempo para lamentar, não. É trabalhar e, se Deus quiser, pegar no próximo partido, ganhar 3 pontos e subir na tabela aí. Ok, obrigado aqui. O Erisson, jogador da equipe do Tiradentes. Se um lado comemora o empate, aqui o empate tem um gosto amargo, viu, Leandro? Tá, então, Erisson, dando a sua palavrinha, a participação do atleta do time do Tiradentes, conversando com a nossa equipe, relatando o sabor desse empate do time do Tiradentes contra a equipe do Guarani de Juazeiro. Vou passar então a bola para a Rayana, rapidinho, dar aqui a sua análise final desse confronto. Um para a equipe do Guarani, um também Tiradentes. Rayana. Pois é, Leandro, o que a gente vê é, de um lado, o Guarani, né, saindo um pouco aliviado, porque está levando pelo menos um ponto para casa, né? Enquanto o Tiradentes lamenta aí perder 2 pontos, né? Teria 3 pontos para levar para casa com a vitória. Acabou empatando, vai levando só um. E aí fica esse gostinho do lado do Tiradentes de derrota, porque segurou ali, né, esse 1-0 até praticamente ali os acréscimos, um pouco mais dos acréscimos, quando a gente entrou, quando o juiz deu ali os 8 minutos, né? E aí o Guarani realmente foi no sufoco, foi com emoção ali buscar esse empate. E acaba saindo ali com um ar de, poxa, né, pelo menos ganhamos um ponto, não vamos sair sem levar nada. Mas fica aí o questionamento como o Guarani deve se comportar fora de casa, né? Dentro de casa ali jogando, pelo menos aqui na região, no Crajubá, né? Jogando em Juazeiro, jogando em Barbalha. O Guarani se mostrou, né, pouco eficiente jogando dentro de casa. E agora a gente vai ter o Guarani viajando para enfrentar outras equipes. O próximo confronto é contra o Maranguape, né, no domingo, às 15h30. E aí, enquanto o Tiradentes enfrenta na próxima rodada ali o Tirol, na terça-feira, dia 19. Então, o que a gente observa é que eu falava no começo da transmissão que o Guarani se sentia muito confortável jogando aqui no Inaldão, né? A gente lembra que em 2022, ali com uma rodada de antecedência, o time do Guarani conseguiu o acesso, fazendo aquela campanha bonita com o Lamar, né? Porque a gente viu que o Guarani começou a Série B em 2022, muito meio assim, sem rumo, né, Leandro? Até o primeiro jogo ali, sem ter como, né, competir, saber aí nessa indecisão. E aí a gente vê essa redenção do Guarani na Série B. E agora, né, jogando contra o Tiradentes aqui no Inaldão, joga muito ruim, né? Jogou muito mal, na verdade, diante do Tiradentes. Se esperava um Guarani, né, dentro do Inaldão, jogando com a torcida. A torcida tem feito esse trabalho, né, apoiado, traz a batucada, incentiva, empurra o time mesmo para conseguir aí as vitórias, mas está muito difícil para o Guarani conseguir se acertar nessa Série B. É uma competição muito difícil, né? Sobem 2, vai cair só 1, e aí os times estão sempre ali com essa vontade de voltar para a elite do futebol. A gente tem aqui do Cariri, o Icasa e o Guarani. Eu falava no início da temporada que seria difícil, principalmente para os times do Cariri, porque tem essa configuração aqui entre esses 3 times, o Cariri que quer chegar a primeira vez à elite do futebol, o Guarani e o Icasa tentam voltar, e aí a gente vê o Guarani não aproveitando essas oportunidades que teve de jogar em casa, de jogar perto do seu torcedor, de ter de fato esse apoio, de não ter
aí vamos dizer assim, o cansaço, né, de estar viajando, de estar indo para outras cidades, né, o deslocamento ali enfrentando a estrada. E aí vai, né, para esse primeiro confronto aí fora de casa, realmente deixando o torcedor com a pulga atrás da orelha, um pouco preocupado. E esperar aí que o Guarani consiga se acertar. E como o Tony falou na transmissão, tem aí, né, esse racha dentro da diretoria. E o Alexandre aí, em meio a isso tudo, se sentindo ameaçado também em perder o cargo. E aí o Leão do Mercado ter um novo comandante. O Tiradentes, que não tinha nada com isso, aliás, o Tiradentes não tem nada a ver com isso, veio realmente aqui para o Cariri para levar esses 3 pontos e subir um pouquinho ali na tabela. Sai com gostinho de derrota, porque, né, até ali os acréscimos estavam levando os 3 pontos para casa. Tá, então, essa é a Rayana Lucas fazendo análise desse empate de Guarani e Tiradentes. E dessa forma a gente encerra a quinta rodada da Série B do Estadual Cearense. Amanhã tem mais jogo aqui no Inaldão. É Série A, é quadrangular da permanência. Você fica ligadinho na FCF TV para ficar por dentro do futebol do nosso estado. Até porque futebol cearense aqui é assunto nosso. Uma ótima noite a todos. Obrigado pela sua companhia, pela sua audiência. A gente volta na próxima oportunidade. Até lá!